Ora boa noite a todos os meus caros. Como é que estás, Fábio Painho? Está tudo bem, graças a Deus, meu irmão. Graças a Deus ou tudo graças okay. a ti? Graças a Deus. Eu já dei ter me ajudado. A sério? É. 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 Não, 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 por acaso não sabia que és muito religioso? Não, estou a ficar porque derivado Derivado desses últimos anos tenho, que ficar, é, tenho que de ficar. Tenho de estar a aguentar bem. Não estava à espera de, de quê? De chegar até, até agora, aos 35. Mas não estavas à espera de chegar aos 35, yeah. de estar a viver até aos 35? Yeah. Não estava à espera de chegar aos 35. Assim, Foda-se, mas com tanta saúde e com tanto. Tu vês, não é? Tu olhas para mim, tu... eu acho que tu. Estás rijo. Estás tu... a entender, não é? <laughs> Estou a entender assim, senhora. Se tu só olhar para esta figura, olha-me para esta figura aqui que está aqui à tua frente. Pessoal, é uma figura que está aqui. Antes de mais. Uh... Fábio, muito obrigado por estares aqui presente no Devaneios, eras um convidado que eu queria muito receber, um, por várias razões. Pela razão de que, em primeiro lugar, foste uh, a maior promessa uh, que eu conheço no mundo do futebol, não só portuguesa, mas o que se fala, é que a nível de camadas jovens eras provavelmente o melhor do mundo. Não é? E, e, e é isso que se diz, e, e, e quem te viu jogar, e tenho muitos amigos que te viram jogar e que jogaram contra ti e, e que disseram pá, que, era, que era ridículo, que, que tu a jogar futebol eras ridículo, depois não, não aconteceu uh, o que querias na altura, as coisas acabaram por não correr bem, mas depois tens o outro lado que, como tu próprio estavas a dizer, pá, és uma figura, mas no bom sentido, não é? não, uh, é, e és um gajo muito divertido, figura, um figurão mesmo, um figurão. Não, mas, mas ó, obrigado, obrigado as palavras, né, pelas, as palavras bonitas que acabaste de dizer mas eu às vezes eu próprio às vezes penso se joguei mesmo a bola, está a porque às vezes, não, sério? Yeah, yeah, às vezes uh, eu não sei porque eu, eu digo assim, mas eu jogava assim mesmo, dessa maneira só que graças a Deus tenho alguns vídeos e, epa, e Já nem te lembras de, de, de certos lances e cenas, é? Ah, não, não, porque eu também me desliguei um pouco do futebol, derivado a de tudo o que aconteceu uhum. na minha vida né, na minha vida de, de futebolista, né, uhum. profissionalmente falando, desliguei-me um pouco também para, para a minha própria saúde mental, no fundo, yeah, para exatamente, bem, exatamente, não Exatamente, é? porque não, não é fácil, não é fácil, mas a gente tem uma mas, vida. Mas é né? isso que eu também admiro: ou seja, o facto de tu, tu poderes ter ido abaixo, provavelmente foste em, certo, em certos momentos da tua vida, não é? É impossível não o acontecer. Mas, mas vejo e pareces-me ser um homem feliz, pareces-me ser uma, uma pessoa grata Não, não, sou por aquilo a, aprendi, que aprendi, aprendi, né? aprendi, aprendi. Uh, às vezes da pior maneira, mas fui aprendendo a, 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 viver, a viver com um certo tipo de, de situações. né uhum. e, e a idade e a experiência vai também vai-nos né? fazendo amadurecer, né? Claro. E a gente vai crescendo e vamos conseguindo lidar com algumas coisas, porque a idade que a gente tem muito tempo não é, pela frente e a gente tem que ser feliz com aquilo que tem. Não é? Ora, aí está, essas palavras são sábias, sem dúvida, e temos é que estar gratos por aquilo que temos e, e, não, e não pensar naquilo que poderíamos ter, não é? Exatamente. É aquilo que nós temos. Pensar, pensar, melhor. pensar no passado para melhorar o, o presente uhum. e o futuro, não é? Uhum. Não é? Por isso eu, eu sinto-me sinto um jovem <laughs> muito feliz, não é? E pronto, sim, agora é andar para frente e. E conheci pessoas novas, como eu te conheci a ti, no, uhum, no, no Algarve, lugar. Né, e a gente deu-se muito bem, e logo sim, aí sim. ficou o convite, e pronto, e estamos aqui e vamos fazer acontecer. Exatamente. Opa, sabes que uma coisa que eu conheci a ti, aquilo que me chamou mais a atenção foi através do, do Pereira, né, do nosso amigo em comum. Ele jogou comigo, eu jogava Jogo no com Porto, te. jogou comigo na seleção. Exatamente. Opa, e... E a verdade é que pá, eu senti logo que tu eras uma joia, ou seja, senti que não havia aí uma ponta de maldade, que eras um <laughs> gajo divertido, e, e isso diz muito um, sobre uma pessoa, não é? Uh, ou seja, um, eu consegui perceber que, que poderia ser teu amigo, que iria gostar de estar contigo, porque tu és uma pessoa que quando estás num grupo uh, pá, animas e, e quando eu digo animas é, a energia que está ali é, é boa, percebes? É. Não, é? não és daquelas pessoas que estão no grupo e e, e para assim, obrigado Tiago do, do coração mesmo que isso é, é bom e eu acho que também é por causa disso que, que se calhar eu tenho conseguido manter né e uh -huh. tenho conseguido estar uh, estar como estou uh -huh. não tenho nada para ir além tenho uma família linda tenho filhos livres tenho tenho tudo que uma pessoa pode pedir né e eu acho que é isso quando quando eu, quando eu estou com as pessoas quando eu, quando as pessoas me conhecem o verdadeiro Fábio, uhum. porque às vezes as pessoas olham para mim e têm uma, uma noção de mim que não é certa. Que É por é para que como eu me visto, ou para como eu uso o cabelo, ou como. Porque eu também sou uma pessoa que não me sei expressar muito bem. Isso é verdade. Porque... Achas, mas em que aspecto é que não sabes expressar? <laughs> é assim, porque eu, eu acho que às vezes eu falo, porque eu, eu não tenho filtro, irmão. Estás a ver? Eu falo as coisas e. Como elas são. E yeah, yeah, às vezes se calhar devia-me conter um bocadinho, yeah, mais um pouco, tá a mas só que eu não consigo. Mas ao Porque... mesmo tempo, se calhar não tínhamos. Não era eu, estás a ver? Yeah. E, Também e... me dizem muito isso: opa, há certas coisas que se calhar podias não fazer ou não deves não dizer. Mas por isso é que tu és o Tiago e por isso é que tu tens aquilo que tu tens e criaste e criaste e, e, que as pessoas se calhar não veem, mas quando eu cheguei aqui, eu disse logo: tá a eu, já, eu, tô, eu acho que estou a jogar na Liga dos Campeões agora. Porquê não? porque já fui a muitos alguns podcasts, já fui em entrevistas algumas coisas não não tirando o mérito dos outros, dos outros mas tu tens aqui o isto, isto aqui é uma coisa diferente eu fiquei a todo mirado eu não estou conseguindo parar de catar Yeah. Um bocado vão dar aqui as voltas na cadeira, porque isto são <laughs> coisas. isso aqui é outro nível, mano. Isto é... tá -se estás a jogar a bola agora? Estou a jogar, liga-te, de alumínio ou oh misto. Estou a jogar como misto. Estou yeah. Com emo emocionado, estou emocionado, irmão. Estou emocionado. Como recebeste, tudo. Olha, obrigado, uma... Aqui atrás das cramas tem uma. Isto, isto aqui, isto é. pá. Isto aqui para lembrar que eu tenho estar. rodear rodeado de malta. De malta boa. Na, yeah, e, tem e, que e ser, já às agora vezes. este vinhozinho é. é um, top. Um é, Isto aqui é uma coisa, uma coisa uma espetacular. Boa pomada, uma boa pomada. Uma porra. Quem sabe de vinho... E sabes que é importante. E acho que concordas comigo, não é? Eu às vezes sou. Não às vezes sou. Muitas vezes resmungão. Principalmente até com, com a malta que trabalha comigo. E, mas a verdade é que. Sou muito profissionista. Um, quando não durmo, não como bem, também sou res respondão e resmungão. E a malta que está próxima é que às vezes leva com isso. estás a ver Mas é normal, mano. eu acho mas que todos, todos é, somos diferentes. Em né? tudo todos. na vida, em tudo na vida a gente tem que tentar ser o, o melhor que pode. Né? Ou, porque, por exemplo, eu na minha vida eu era, eu era bom naquilo que eu fazia, mas poderia ser melhor. Uhum. E acomodei-me Acomodei-me em saber que era bom, por isso. Não sou quem, quem poderia ser, entende? Por isso eu acho que em tudo na vida a gente tem que fazer e temos que, que querer mais, não é? Uhum. Não é só estar satisfeito com aquilo que tu tens, eu acho que a gente tem que fazer mais. E isso é importante, se não for assim não vale a pena, a gente não está aqui a fazer nada. Ok, Fábio, uhum. e este, este devaneios é ligeiramente diferente, eu ultimamente tenho convidado sempre dois ou, dois ou três convidados uh, e, e acaba por ser uma, uma conversa, lá está, o nome, daí o nome ser devaneios. Um, contigo é diferente, pá, porque hum, és um gajo com, com muito sumo. És uma gaja, uma gaja desculpas, é um gajo, que eu saiba não és, é? é pá. Mas ao que aí já uma cena. Co já começas. Não, depois já contas aí a história calma. que estavas a contar. Não agora, não isso, isso aí, isso é, pá. Uh, mas onde é que... agora até já me perdi, pá, agora até já me perdi. Mas estava mas, mas a dizer, já sei, estava a dizer que, portanto, és uma pessoa com muito sumo, tens muitas histórias, pá, tens histórias engraçadíssimas, uma ou outra que eu sei uh, e, e que vou crer que tu partilhes também. Mas também fazer aqui uma reflexão. Uh, de uma forma uh, feliz de, de, de saber também melhor uh, aquilo que, que, que se passou contigo yeah. e, e passar aqui uma mensagem uh, aos miúdos que hoje em dia não. jogam para não cometerem certos, eros, certos é que erros é que, que tu cometeste, mesmo. ou seja, e, e aprendermos todos com isto, aprender uh, quem está a ver, aprender eu, aprender os miúdos que um dia, um dia vão ver este podcast também, e, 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 e termos aqui um, um bom serão, não é? Até porque meus amigos. Hoje vai ser uma noite especial. Uh, Vou-vos dizer porquê, porque depois, pós devaneios vou ter um convidado especial aqui. Não vou dizer já quem é, que vem sair à noite comigo e com o Paim. E nós vamos filmar isto para o meu canal do YouTube. Ainda não sei se vai ser só para os patronos ou se vai ser para o YouTube. Em princípio, para o YouTube. Mas já que estou a falar nos patronos, já estamos quase em mil patronos. Já agora, deixem-me já dizer que se chegarmos aos dois mil e quinhentos patronos. Vamos ter uma festa para os meus patronos. Fábio, estás convidadíssima obrigado, a vir à mas festa. Tam mas também não tinha, não tinha como, não né? Não tinhas como porque. Não, não tinha como, não me convidaste, eu tinha que estar na festa. Claro, não. Ah, a, partir da, a partir de agora, de notular. Estás convidadíssimo, eu trato-te eu recebo-te, ficas comigo, Agradeço. Uh, Estás convidadíssimo, claro é. que vou ter uh, os meus melhores amigos também lá. Tô até obrigado. porque, uh, no fundo, irá ser uma festa de festejar os 2.500 patronos, festejar os 100k no YouTube e festejar -me o meu 34 é. aniversário. Em que eu gostava de juntar a, a malta toda que me quer bem e que gosta de mim e que eu gosto também deles. Portanto, uh, estás convidado e estou a convidar aqui os patronos. Se chegarmos aos 2.500 euros, aliás, 2.500 patronos, uh, eu vou então fazer essa festa porque me permite ter uh, dinheiro com os patronos para organizar aqui uma cena porreira. Uh, não esquecer que este episódio tem o apoio da Solverde.pt. Se vocês quiserem fazer um registro. É só ir ao link que está na descrição, código Tiago Paiva em letras maiúsculas. Tem 100 jogadas grátis para aí. Já agora tenho aqui uma prenda para ti. Tem uma camisola da Sol verde para ti que é bem quentinha. Ora aí está. Eu preciso, eu preciso mesmo disso. Estás a precisar de uma suécia? Yeah. Perfeito. Mas, isto, mas olha, mano, eu. eu é bué, é, é bué quentinha, é que Eu vou para... nem, vai, nem vai ser para mim, vou levar para o meu filho. Então eu já estou outra para ti. Eu já, eu já sabia, estás a ver como é que se trabalha. Isto? <laughs> isto como é que se trabalha, irmão? O gajo, ah, ah, o gajo ah, é fodido, ah, iró. <laughs> Obrigado, obrigado. <laughs> Não esquecer que, logicamente, mais logo vamos ter o giveaway certo. Em que eu vou rodar aqui a TÃmbula. Temos aqui todos os patronos Tire 2 ou mais. Ok? E todos os patronos Tire 2 ou mais vão receber aqui uh, giveaways. Uh, tenho aqui alguns uh, objetos que vou dar em giveaway. E já sabemos que vamos ter também aquelas rodas, não é? Dos sorteios e ainda 100 euros na solverde.pt também para dar aí em bónus. Por falar em solverde.pt, vou sortear agora já só um, um código de 10 euros e o que eu vou fazer é, quero que vocês escrevam, escrevam todos. Ponto exclamação verde façam o um registro e Mariana, tu consegues por, por favor escolher aleatoriamente uma pessoa para depois dar um código? Pronto, então o que nós vamos fazer é: qual é que é a palavra que tu queres que se use? Pode ser uh, sol verde só, sem um ponto de exclamação só. Escrevam todos no chat sol verde e vai haver uma destas pessoas que vai ganhar aí no chat uh, 10 euros na sol verde, ok? E depois os outros 90 euros uh, ficam para, para os patronos. Vou dar 10 assim a quem, a quem não é patrono, também merecem. Estão aqui a ver, não é? Depois, se, se, se acontecer isso que o Tiago está a pedir, depois eu também vou pôr um, um número de código de MBA. Então se chegar aquilo que tu pediste, eu também meto um, um código, um uh. código de boy de levantamento, a primeira pessoa a chegar faz o ah, um levantamento. Ok, está okay, bem, está bem, pronto, está bem, pode ser, está combinado. Okay. Bem, vamos então entrar agora aqui numa, numa, numa corrida, numa corrida que é uma maratona, porque estou muito interessado em saber aqui a história do, do Fábio um, e tenho muita coisa para lhe perguntar hoje. Uh, ao contrário das outras, das outros, outros dias, é, é, é ligeiramente mais especial porque não é uma entrevista, vai ser na é mesma uma conversa. Vai ser como uma pessoa que eu, que, eu, que eu conheço e que dou bem, mas conheço mal. Ou seja, conheço porque nos conhecemos na noite, Perdão. no Algarve, pá, demos-nos bem, foi porreiro, divertimos-nos, rimos-nos para Mas a verdade é que mas, eu, vou, eu vou levar este devaneios como se estivéssemos agora a jantar, pá, dois gajos que ah, se deram sim, bem, sim. Pá, para serem amigos, não é? E que, pá, eu quero saber um bocado mais de ti, pá, e então gostava. Que tu me dissesse antes de mais o que é que tu neste momento sim. estás a fazer, ok? Sim, sim. E depois faço um flashback e, e vamos lá atrás. Mas sim, é neste é momento bom. gostava de saber o que é que tu estás é a fazer. Fim, eu, eu uh, o, ano, o, ano, o ano, o ano, o ano passado. O ano passado só boa. É bom, não é? Essa é bom, boa, essa boa. não é? É bom, é pá, eu porque, assim, eu, agora é o que eu estou a te dizer, né Eu tenho que procurar. Procurar... Desculpa, desculpa, diz, diz. Fechado, então, vou... Ok, então vamos lá, uh, antes do, do Fábio começar aqui, e para não interrompermos, então vamos começar então, agora aqui. Toda a gente aí a escrever Sol Verde, Sol Verde, Sol Verde, Sol Verde, uh, e entretanto, Mariana, quando tu quiseres, decides tu e sorteias, ok? Que é para não interrompermos aqui a conversa, e, e vamos embora então. Fábio, não, lá, como eu estava a dizer Como eu estava a dizer há pouco, eu, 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 o ano passado eu estive a, tive a trabalhar no Algarve, estive né? uhum. a trabalhar como relações públicas, já agora de, de uma das minhas casas do Algarve, do do Voodoo, que é um rooftop, um rooftop uhum. e, o, e por baixo tem a discoteca ou vida. Ok. E pronto. Foi muito interessante, que foi a primeira vez que eu trabalhei trabalhei com isso. Gostei muito. Foi foi um verão agitado, foi um verão agitado porque epá, no Algarve ali na hora aquilo não é, não é fácil. Uhum. Tanto que eu, chamo, eu chamo aquilo cemitério com luzes. A sério. Yeah, porque aquilo é, mano, aquilo é um touro. Eu chamo é, talho. É mano, Também, também. Vá, Pronto, vários nomes não é aquilo. Mas aquilo é, aquilo é uma loucura. E pronto, eu estive o ano passado a trabalhar nisso. Ah, Agora nunca isto, tinhas trabalhado na noite? Não, não? nunca, nunca, nunca. para eu trabalhava de borla. Trabalhei na noite que saía de borla, né? Mas depois já foi um trabalho mesmo, né? que já pagava para estar a fazer aquilo que eu, ao Fio ao Cabo eu Gosto, né? mas quando der trabalho já é diferente. Já não é como muito cheio com os amigos, hum. não né? hum. é? Trabalho é diferente. E tens a obrigação e, de estar lá todas as notas. E, e, é exatamente, exatamente. E é, é, é pai, foi riesgo. Pronto, chego, eu tive isso, fiz isso, e continuo a, a trabalhar, a né? dar as minhas, as minhas palestras, né? vou às escolas, vou às universidades. Ah, é? Não sim. sabia disso, Sim, Sim, sim. E, do... e então recebes para te poderes. É as sim, palestras? é sim. É assim, irmão. Eu, eu recebo, mas quando é para crianças. Eu tento sempre, por exemplo, se for um sítio, se não for muito longe, né? Uhum. Ou, estás a ver? Tento, uhum. Quando é para crianças, eu tento não levar nada porque eu acho que, que é a minha obrigação. A minha, obri ah, a é minha, obri bonito, a minha obrigação. Apesar de eu não ter, entende, irmão? Uh, apesar de eu não ter, porque se eu tivesse mais, até não levava nada a ninguém. Uhum. Entende? Mas só que uh, eu também preciso que as pessoas né? me ajudem também, não é? Ao fim ao cabo, porque a gente claro, trabalha claro. para algumas. Quando é para crianças, eu tento sempre. Tem de sempre não levar nada que é uma obrigação que eu tenho de passar mensagem. De, de passar a mensagem exatamente e pronto sim, atualmente é, é o que eu faço Então neste momento feito. neste momento tens dado as palestras então sim, não sim, tens sim, nenhum sim, trabalho fixo? Não, não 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 pronto tinha tem algumas pessoas que querem continuar com, com os projetos que eu tinha que é que era ligado ao futebol né uhum. mas pronto já sabes que leva o seu tempo e enquanto isso não chega eu tenho que ter que mexer né claro tem que fazer algumas coisas que é para poder para poder sustentar a sua também, não é? Sim, exatamente, claro. exatamente. Hum, tu, tu, quando andas na rua, as pessoas conhecem-te? É pá, irmão, eu acho, eu acho que tu viste, a gente teve juntos, eu não estava à espera que, que tu fosses sim. até mais conhecido do que eu. eu não mas, tava não, a... mas na noite é diferente. Não, mas está bem, é irmão, mas, mas né, eu não estava à espera. Tá vendo? E tu, tu surpreendeste-me, por acaso. As pessoas, sim, por acaso. Seja, quando andas na rua, vais a um shopping, não sei o que, vai e sempre malta. E eu, eu quando digo às vezes, às vezes eu estou a falar com a minha mãe e eu digo à minha mãe, eu, eu quando no, no meu tempo ainda não tinha Instagram uhum. estou e, a falar do meu tempo, parece que eu já, já tenho não sei quantos, né? Ah, nós somos da mesma idade, não é? Mas, 80, mas, 89, mas não havia nada disto, irmão. Certo, certo. Não havia nada disto e, e eu sinto, eu sinto que eu. eu reconhecem mais do que algumas, do que alguns jogadores que estão no ativo. Já, yeah, no Porto ou no Benfica. Mano, mas, mas é estranho, é estranho, é mas é, é, acontece, irmão. Por isso acontece. é que eu te digo que tu tens aí essa estrelinha, estás a ver que, que Não, não correu bem o futebol, mas, mas eu acho que tu tens uma personalidade pá, incrível. E acho que tu, se calhar, ainda, se calhar, ainda tens essa noção, mas tu ainda vais fazer muitas coisas, pá, incríveis. Ah, e agora, para cada agora no, me a acontecer. No, mesmo me a de entretenimento, sabes? Porque eu acho que vais yeah. um entertainer brutal, meu. <laughs> Acho mesmo, acho mesmo. Não, mas porque é assim, mano. Eu gosto, eu, gosto, eu gosto que as pessoas estejam felizes, mano. E eu também sou uma pessoa feliz, irmão. tá a ver? Diz-me uma cena, tipo, tu gostas de viajar? Mano, eu adoro. Eu adoro só não viajo mais porque né, não, não tenho as condições... Para, para fazer, se não viajar. Mas que muito. sítios é que tu curtes ir, por exemplo. É pá, tipo, olha, eu, eu, eu quando, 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 quando tinha. Quando estive, estive no México, estive em Cancún. É assim, já viajei muito uhum. futebol. Mas Sim. de verdade não visitas nada. Exatamente, irmão. Né? A gente é hotel e vamos para, para o campo, né? não temos como conhecer nada. Pá, mas eu, eu gostava de viajar. Não, não tenho Diz-me se... um sítio na Europa que tu curtisses ir. Na Europa? Ah. Sei lá, sei lá, tipo, sei lá, tipo, Tens uh, Madrid, Barcelona, claro. Paris, uh, tens, sei lá, é, pá, tens Paris, sei lá, Paris. Estive lá agora há tem pouco para tempo um e ver o jogo do Paris Saint Germain. Uh, pá, não Bom, sei. Por não mim, sei, por mim, por mim, mano, qualquer sítio, qualquer sítio, não, tenho não assim. tens assim uma preferência? Não, porque, porque eu nunca pensei nisso, tá irmão? Hum. Também nunca pensei assim. Então, eu já pensa, já tamo... Vamos fazer assim eu vou eu vou marcar uma viagem e vamos os dois numa viagem uh... a ver se tu vais assim já vais me emocionar a ver, se não eu cara, vai não mas estás a ver isso estás a ver isso é, é muito bom está a ver bom isso é não mas a verdade é nós podemos ir os dois viajar para algum uhum. sítio eu sei que contigo vai ser super divertido uhum. tá a dizer, vamos nos divertir fazemos vídeo e, para o e, canal do YouTube e fazemos as ou coisas seja, é bom para toda a gente. Obrigado, mano. Estou não, contigo, mano. Não irmão. vou estar agora a dizer, não tô, não tô a dizer que ah, vou oferecer uma viagem. Não, mano. Tipo, tu vais viajar que tu adoras, não é? Eu vou viajar também que também gosto. Vamos nos divertir. Vamos filmar para o YouTube. Yeah. Pá, e, e, e acho Pai, irmão, que. Pá, irmão, fica, fica, eu deixo a tua escolha. E, e, é? e, já, já, e de, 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 já já te agradeço muito. Porque tu estás-me a, a puxar para coisas boas, entende, irmão? Pronto. Estás-me a puxar eu para coisas boas. Muito. Nem precisavas de ter tanta gente, podias, né? Mas isso é bom, estás-me a puxar para coisa boa, por isso é que eu digo que, tá a dizer, que ao fim e ao cabo, sou, acabo por ser um surto Entendes? Isso é muito bom. Eu vou te dizer, uh, ao Fábio, <laughs> mas, tu transmites-me uma cena tão fixe, estás a ver, que, que eu, eu quero conhecer-te melhor, pá, quero fazer cenas contigo. Acho que isto agora está só a boeda mal, mano. Isto agora. Não, não, porque o outro é um bocado, não, foi porque, <laughs> ó, do que um bocado as pessoas vão pensar que a gente está aqui. Yeah, Estamos-nos a mamar É, um ó. Ó. <laughs> é pá, não, opá, mas tarde, às vezes não é só a gente estar aqui a. Uh, a gente brinca, né, a gente pode brincar, pode, mas isto é bom, irmão. Por isso é que eu estou a dizer que eu, eu sou feliz, irmão. Entende? Porque certo, eu certo. vou conhecer algumas pessoas, não todas, não todas, porque não dá para conhecer todo mundo, mas as poucas pessoas que eu estou. As novas amizades que eu estou uhum. a fazer têm sido muito boas para mim, entende? E tem-me-me -me levantado, entende Tu foste a Paris com quem? Fui a Paris sozinho. Fui a Paris sozinho. Sozinho, sozinho sim. Fui e... ver o. Fui ver o, o jogo, fui ver o jogo, pedi ao Zé, ao Zé que é o irmão do, do Nuno Mendes, uhum. desde já agradecer a ele, uhum. agradecer a ele porque ele levou-me ao estádio, deu-me o, o bilhete para, o, para os camarotes. Uh, estive no, lá na, na, na área na área onde ficam os pais e a família dos jogadores. Uhum. Epa, agradecer muito ao Zé essa, essa oportunidade, nunca tinha ido ao estádio era um, era um aquele estádio era um sítio que tu gostavas de ir, gostava não. de ir e já, desde já agradecer. E pronto, opa, fui lá para Paris, conheci, fui ver a Torre Eiffel, é, tirar umas fotozinhas da Torre Eiffel. Pronto, então pronto. olha, fazemos assim, pensas num sítio que queiras ir na Europa, eu estou a dizer na Europa, hum, porquê? Porque eu neste momento não consigo estar a fazer viagens, pá, o próprio número já me convidou, aí, uhum. olha, vamos viajar não sei para quê, tipo... Bales e cenas assim, opa, só que eu neste, neste momento da minha vida não consigo estar aí 10 dias. Não, Pá, não enquanto na Europa um gajo vai 2, 3 dias, está feito, diverte-se na mesma, percebes? E, e estamos a 2, 3 horas de avião tá bem, tá bem. e está por rei. Pá, escolhes tu, dizes-me, tá depois bem, arrancamos. Obrigado, Tiago. Vamos Obrigado. Ir uma data. De nada, tenho todo o gosto. Uh, gostava que vocês aí no chat ajudassem e, e nos dissessem para onde é que nós devíamos yeah, ir. Era melhor assim, se calhar, yeah, as suas... pessoas... Uh, yeah, digam aí no chat e depois a, a Mariana e o Carlos que estão ali atrás vão ver quais são os sítios que dizem uh, mais e depois o que nós vamos fazer é uh, fazemos uma votação e a Malta decida está bem está bem agradeço mano muito obrigado de nada vamos então entrar agora na, na tal maratona um, ou seja tu, tu neste momento um, ou seja não tens um suporte financeiro uh, muito grande não é ou seja estás dependente portanto das palestras que tu que tu das não, que não fazer tens fazer nada algo... fixo yeah. um, mas há mais ou menos uh, 18 anos atrás Sim. A conversa era outra, não é? Epá, irmão, eu assim, eu, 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 eu não consigo mentir, entende? Eu, assim, eu comecei a ganhar dinheiro muito cedo, mas eu também também, também quebrei muito cedo, uhum. entendes? porque foi tudo muito rápido, na minha vida foi tudo muito rápido. Quando e é que tu começaste a, a, a... Eu comecei a ganhar dinheiro com 15, a 16 anos. Mas, a dizer, eu comecei a jogar disso? bola com 8 anos mas quando é que tu começaste a ser o Fábio Paim das das com, camadas com, jovens com, que toda a gente comentava com, dez, anos. Dez, com anos, dez anos dez anos já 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 era um fora de série né uhum. já era já era conhecido no mundo do futebol sim sim e pronto e começaste e, tu onde comecei no, no Alquetão, que é a do, era a equipa do era equipa meu bairro uhum. onde eu cresci e pronto e opa, irmão mas foi tudo assim e o Balcoitão foste para o Onder? Foi para o Sporting. Para o Sporting. Com e aí, que idade? Fui com 8 anos. 7 a fazer 8 anos. Ah, então começaste com 7, 8 anos, foi? Sim, do eu Alcoitão. comecei com 7. Eu comecei com 7 anos. Eu não podia ser inscrito ainda porque não podia, não, não, dava, não dava, mas fui inscrito com, com o de cartão de outro, uhum. outro miúdo. E pronto, e depois fomos a um torneio. Um, fomos a um torneio no, na torre, com o Sporting também foi. Uhum. E o senhor Hélio, o senhor Alio Pereira viu-me e... E falou logo com, com, com o meu tio que era para ir para o Sporting. No ano a seguir fui para o Sporting e com oito não, não, 8 anos, 8 anos, 8 8 anos já estava no Sporting. já, okay. no sporting, já. Depois nunca mais de lá, né? E depois e quando é que te, quando é que te deram o primeiro contrato? O primeiro contrato? A que idade é que foi? Foi com 15 desse anos, 15 anos. Lembro, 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 lembro. lembro Deve ter sido de uma cena. Olha, né? mano, e foi, foi uma. Olha, e como ficou marcado até hoje, foi o meu primeiro contrato profissional hum. profissional que um dia, um dia antes de eu assinar o contrato, já estava tudo, já tava tudo, eu tive uma lesão grave no joelho. e caramba. Já tive uma lesão complicada e, e eu estava, eu estava no, no, no posto médico. Uhum. E eu e o, epa, o o diretor do Sporting estava a falar com o doutor a perguntar isto, eu lembro, nunca nunca, nunca contei isto em lado nenhum. Que se, se eles achavam que ainda dava para assinar o contrato. Eu ouvi isso. E eles nem sequer sabiam que estavas a ouvir. Não, eu, vi, eu vi ele a perguntar ao médico, o médico estava uma, porque eles estavam a marcar a operação, né? foi menisco e cartilagem. Ok. Era uma, uma, foi uma coisa mesmo. E eles não sabiam se, se eu ia voltar a conseguir né? ser aquilo que eles estavam à espera. Mas, no entanto, eu fui operado, fui operado e correu bem, mas isso é uma coisa que até hoje até hoje é, é um problema grande que eu tenho. Não é? E pronto, e foi aí, mas depois mas eu fui operado, assinei o contrato. Mas tu, antes de teres assinado este contrato, já recebias, porque nas camadas jovens, eu lembro-me que o Pereira já sim. ganhava com 14 ou 15 anos, é. ganhava para aí 600 euros por mês. Yeah, yeah, não, por mas já, de já, já, já ganhava... Já ganhava mais, já ganhava mais. Quanto é que tu, por exemplo, quanto é que tu ganhavas? Se, se puderes falar destes val sim, dos sim, valores, sim. não é, me sentes confortável. Eu já não me lembro muito bem, tem, mas sei mas mais ou menos. Mas qualquer coisa que tu não me sintas confortável. Não, não, mano eu, não dizer, mano, eu tipo, eu já te disse, eu estou é aqui, boa. eu estou aqui, opa, eu estou de peito aberto, irmão. Ah. Não, tenho, não tenho, vou responder tudo o que tu perguntaste. Mas lembra-se então mais ou menos quanto é que tu consegues, por exemplo, em camadas jovens, tipo dos 13 aos 14, por aí é? pá, nessa é, é, não, não, sei se era, não sei se era por volta de 5, 6 mil euros. Com 14 anos. Yeah, qualquer coisa assim, depois com 16, acho que foi com 16, já estava a receber já muito dinheiro. Mas espera lá, então vamos voltar então aqui. Aos 14 e quando eu consegui anos, assinar, porque eram meus pais, entende? Era a minha mãe, que eu não podia, que aquela idade não podia ter. Depois, quando eu assinei o contrato profissional, já, já era um valor já. Mas no, nos teus 14 anos, tu ganhavas 5 mil euros sim, com 14 sim. anos, pá. Por, volta disso, por volta disso, estamos a falar é. que, que 5 mil euros há 18 anos atrás é. representa para aí 20 mil euros com a inflação. Não nos podemos esquecer disso, é, sim, sim. Ou seja, sim. porque aquilo que tu compravas com 5 mil euros na altura, hoje em dia não compras a mesma coisa. Então eu comprei o meu primeiro carro com 16 anos. Que carro buscar o é. um Mercedes, um Mercedes descapotável, automático, assim do stand sem carta, sem nada. Aí a coisa é a é chegar no treino chegar no treino, descapotável ele disse não não vou andar mais de coisa de comboio nem de nem de carro. a chover eu disse é pá, não não peguei na chave do carro e fui para o treino. um dia o segundo dia estou chegado do treino não tenho a chave do carro então então o, o, o senhor Paulo o senhor Paulo é o é o, o segurança da equipa principal do Sporting uhum. ah, mandaram mandar ali buscar a chave enquanto não tiver enquanto não tivesse a carta a chave não sai daqui, eu tinha 16 anos <laughs> que eu ia tirar a carta. T -t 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 tinhas que esperar dois anos, basicamente. Mas não te digo nada. Tamo... E tu lembras quando é que foi quanto é que recebias no teu primeiro contrato profissional aos 16 mas, anos? Uh, é assim: eu vou-te só dizer uma coisa: assim: todos os finais de ano eu recebia 150 mil euros. Aí é com caraças, meu. Mas... Que o agora... ordenado. Tirando o agora era, era o que eu estou a dizer. E esse dinheiro na altura era todo, para meio milhão. O meu contrato não, com o Sporting foi de 6 anos, não me engano. Todo o final de ano, tirando o, o mês, né Tinha ordenado mês e todo 150 mil euros. Só fora o ordenado do final de ano. De bónus, de E tu, ou seja, o dinheiro que tu ganhaste nessa idade dava para tu, por exemplo, que estás agora confortavelmente. Uma, uma, te, é? é assim, irmão. Se... Tu sabes disso? Eu não sou a dizer isso. Não, não, não. Maldade, é assim. não, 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 não tens isto... razão. Eu podia estar super confortável, não é? Uhum. Super, super. Podia estar super confortável. Eu gastava mas, mas dinheiro. somos miúdos. Não, eu gastava dinheiro estupidamente e dava. E... Mas era isso que eu te que, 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 que me contasses o que é que tu fazias com o yeah, dinheiro. E o que é que acontece? Eu tenho um coisa. Logo mal eu cheguei aqui, Eu to... quando vi o teu carro. Lembras? Sim, sim. Que eu disse logo, fogo, mano. Que coisa mais linda. Tá? Eu tenho essa coisa. Eu gosto de carros. Uhum. Tá? O meu sonho é, é, é carros. Só que eu vim do bairro, não tenho muita não estudei muito não opa pronto está isso que hoje em dia que fazem com os miúdos agora foi muito graças a mim a gente tem que ser sincero. e quem está no mundo do futebol sabe disso foi muito graças a mim tudo o que aconteceu comigo não acontece agora com os miúdos porque o falo do Sporting criou uma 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 coisa à volta dos miúdos diferente, para não, acontecer, aí, não é? para não acontecer o que aconteceu comigo. E mesmo antes de ti, sem ser com os miúdos, mesmo com os graúdos, tu tinhas muitos jogadores de futebol que foram à falência a ganhar não, milhares de euros porque não se vale. não havia a gestão do dinheiro. Mas não ainda dinheiro. Hoje, em dia, hoje em dia tu tens poucos, tens poucos jogadores que acabam o futebol e ficam bem, tens poucos. Achas? Sim, ah, porque os jogadores de futebol que eu conheço e que são meus amigos. Compram todos os apartamentos sim investe, agora tem, agora agora, agora agora né porque tem um tem um, um, um uma, uma back né tem uma back certo mas há muitos deles <coughs> tu tens muitos jogadores que <coughs> que estou a falar mano que não têm. Certo, não têm. Certo. vários eu não vou estar a falar de outros Sim, isso não, é lógico não isso aí não me cabe não me a mim eu tenho que falar de mim né claro. de... claro. pronto mas é o que eu estou a dizer irmão eles criaram agora uma coisa que é né até quase que não podia ser para não ser o país né Yeah. <laughs> Criaram todos e, um... e faz sentido que é um, tu, Agora um, eu... um miúdo com, com essa idade não, não, não sabe gerir dinheiro. Eu fui Porque... muito enganado, irmão. Enganaram muito. Enganaram mas era, muito. Isso que, era isso que eu gostava que tu me falasses. Não só do enganar, logicamente, mas, mas ou seja, tu, tu recebias essas. por uma pessoa que estava no bairro, que não, não tinha acesso a dinheiro, não é? Nada, nada. Portanto, eras considerado pobre, posso dizer assim. Exatamente, exatamente. exatamente. E, e de repente estás a ganhar um salário monstruoso. Mais 150 mil euros ao ano que representam agora para aí meio milhão à vontade com a inflação. Um, oh, tu lembras-te qual foi, tipo, a primeira coisa que tu fizeste quando tu recebeste estes dinheiros chorudos? Mano, foi comprar o carro. A primeira coisa que eu fiz foi ir ao comprar o carro. Ok. Já. Yeah. Mas, uh, mano, mas é assim. Tu, quando, quando tu estás quando quando é com, tu com esse carro, poder. É, pá, não me lembro, Mas foi o CLK, lembras lembras do CLK foi de CLK. Lembras -te, lembras -te, de, linda, de 2000. Era coisa linda Lembras-te? Na altura, na altura aquilo era, era do que uma vira. máquina. Era o melhor que havia. Mas, mano, mas é assim: tu, tu quando tu estás com o poder, quando estás com o poder, tu achas que, que tu é que és o. Que vale tudo. Entendes, irmão? E tu achas que aquilo não vai acabar. Yeah. Né? Eu nunca pensei que, que a minha vida fosse dar a volta que deu. Claro. Nunca pensei. Mas aí é que está o mal, que a gente tem que estar preparado porque a gente não pode pensar que, que as coisas... É por isso é que a gente tem que... Não é? Equilibrar um bocadinho. Equilibrar, comprar casas... Opa, se, eu, se eu soubesse o que sei hoje, mas não dá para voltar para trás, irmão. Certo. Eu não posso estar a, a pensar naquilo que eu poderia ter feito. Entende? Mas sim, posso passar aquilo que eu não fiz... Que devias ter feito. É? Para os outros, para não fazerem como eu fiz, porque isto aqui é duro. Não é toda a gente que ia conseguir aguentar o que eu o que, eu, o que eu aguentei, entende Verdade, Mas é, é o que eu estou a dizer, na altura não, opa, tinha a minha mãe, tinha. Só que eu não ligava, irmão. Eu dizia à minha mãe, olha, está aqui para ti não te falta nada. Sim, entende? mas isso o daí uh, do de desbarato, porque acho que muito, vai, muito bem, meu. Mas, Sim, pois... mas eu tinha que ouvir, entendes, hum. irmão? Eu tinha que ouvir, tinha que fazer o que ela me dizia entendes, irmão? Pois. Porque ela, ela sabia aquilo que estava a dizer. É? no entanto foi tudo o que aconteceu porque hoje em dia eu graças a Deus tenho a minha mãe né tenho que é a pessoa que com, com, com mais anos né com mais os meus filhos não. e pá, se eu tivesse lhe dado ouvidos ouvidos se calhar já poderia hoje em dia se calhar não tenho a certeza que eu, já não pá, futebol se lixo acabou acabou mas tinha uma vida completamente hum, diferente certo, certo. estável certo certo entendi? Mas, opa, quando a gente é miúdo, a gente não, não, não acredita que isso vai acontecer. É verdade, e, isso aí concordo. E, e com, com realidades completamente diferentes, logicamente. Mas uh, eu lembro-me quando era miúdo, esbanjava muito mais dinheiro. Podia ter junto muito mais dinheiro quando vivia do violino. Só que, eu só queria noites noite, só, só era, pagava tudo a toda a gente. É. E, e depois uh, tenho noção, de, mas ao mesmo tempo também me diverti imenso. Isso, isso eu não posso tirar, não é? Pronto, mas. Um, eu sei, opa, eu, eu sei porque o, o, já não damos acho que até foste tu que me contaste ali uma cena ou outra pá, que, foi, que era um engraçada, que agora lá está, agora é engraçado, não é? Yes. Pá, porque eu, eu, tu tens histórias em relação a esta, esta altura da tua vida pá, que eram muito engraçadas, de, de tinhas tanta moral, não é? Que, que tu ias, por exemplo, diz-me se eu estou a mentir, não, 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 tu ias viajar em certos momentos e levavas só o teu cartão de crédito, não era? Não o American Express, American Express. nem sabia o que é que era esse cartão, irmão. <laughs> Agora, agora eu não posso ver, mas também ele também não me pode ver de certeza. Cara. Que agora para ver esse cartão, não sei quando é que vai ser. Mas como é que mas, fazias, mano, era, uma, mano, era Mas o homem do banco também acho, ele, ele sabia o que ele estava a fazer. Porque, mano, ele sabia que eu gastava muito dinheiro, mas o meu gerente de conta ele sabia que eu, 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 eu rebentava dinheiro. Mas, bom, daqui a 3, 4 semanas vai estar lá outra vez, não né? é? O que é que ele faz? Chego no, no correio, tenho lá uma carta do banco. Abro aquilo, vejo um cartão, mano. Um cartão porque aquilo é um dólar, ok. O América, acho que é uma nota, né? Sim. Um cartão, mano. o que, é que é isto, mano? E aquilo não é código, não me esteja de nada, aquilo é só passado, irmão. Ai, aquelas, aquelas... Agora imagina o país o país ah? o Quente aqui, com aquele cartão na mão. Nunca dizia que não, aquele cartão, irmão. Só lhe o cartão daquela... <laughs> não, mano. Claro, como é, que não, como é que o dinheiro não foi embora? Vai mano, embora. Mas isso é lindo, o facto de tu ires viajar e não levavas é. mala, só levavas o a roupa do teu corpo. Conhece o Renato Queiroz? Não, quem? Renato Queiroz, ele agora trabalha também, trabalha para a JustiFood, trabalha para, o, para os Jorge. Mas como é que era? Tu ias, levavas, cagavas, ah, tipo, olha, vamos não, não sei onde, e levavas só o cartão. Não, mano, vamos embora. Não preciso de nada, tenho, tenho tudo, tenho o cartão. <laughs> Estou com saúde, vamos embora. <laughs> e depois dias, <laughs> quando, quando chegavas lá, compravas roupas e merdas e estavas fixe. Ah, fui sem nenhuma mala, vi para ir com umas 5, 6 malas de merdas. De Mano, roupa. mas eu dava tudo a toda a gente, irmão. meus amigos não tinham para a renda, aquele não tinha não sei quê, aquele precisava de... Dava tudo a toda a gente, irmão. Entendes? E... Por um lado, pois... por um lado, assim, claro que não, não, é, o, o, não é a situação ideal estando agora. Como estás, sabe? ou seja não. que estás bem, não, assim, não, sim, bem financeiro, não, financeiro mas financeira não financeira. Mas tu podes falar, estás. Tiago, não tenhas medo de falar. Mas está estás é, é tão avantajado como estavas antigamente, não é? Não, nem, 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 nem parecido. parecido nem partido mas, <laughs> mas ao, ao menos hum, também é bonito saber que, ok, gastavas muito tempo mas, mas também tinhas um coração é. mole e encagavas muito dinheiro. Tiago, é? hoje em dia eu também, eu também tenho, tenho coisas, tenho muitas pessoas gostam de mim, tenho. Epa, e se calhar não estou pior por causa disso, porque as pessoas sabem, as pessoas conhecem as Tu pessoas sentes, sentiste que depois de, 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 de ficares, pronto, de, de, quando as coisas complicaram, que já vamos a essa fase da tua vida, mas tu, tu percebeste quem é que eram os teus reais amigos, os teus verdadeiros? Não, não, não tinha, não tinha, irmão. Então vamos voltar não a tinha voltar. meus amigos, é a minha família, não é? Mas é assim. Mas depois conheci duas, três pessoas, conheci o Gonçalo, que é o padrinho, padrinho da minha filha. O Gonçalo, é pá, não me queria esquecer de ninguém, que é pá, também não, mas o Gonçalo é, é, pá, é uma pessoa-me, é, é ajudou ajudou-me imenso, irmão. Muito mesmo, muito, muito, em várias, várias situações da minha vida. É pá, tenho algumas pessoas, algumas pessoas que, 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 me deram, que me deram, mas não eram meus amigos, não eram aqueles amigos que andavam comigo, que a gente saía, que a gente. Não eram, não eram. Esses desapareceram. Ok, vamos a então ver? voltar atrás. Portanto, fazes o teu primeiro contrato aos 16 anos hum, e ficaste no Sporting até que idade? Até aos 20, até aos 20, não, 19, 19, 19 para 20, porque depois temos estado a outro ofenso. Ok, mas então, mas para lá, dos 19 aos 20, estava tudo bem? Estava tudo, tudo a correr bem? Tudo a correr bem, tudo a correr bem, espetáculo. Ou seja, não tinhas nenhum problema de saúde? Não, nada, lesão, nada, nada. Não nada. havia problemas de nada? Não, havia, já havia os problemas, mas ah, eu não, já havia problemas que é, Os problemas é que eu não, não cumpria com nada, entende? Okay. Eu, eu, eu tipo, não tinha regras, tá só que chegava no campo e partias tudo. E pronto, e não tinha ninguém para me, para me sacudir, entendes? Para me acordar. Porque não eram capazes de me dizer nada, entende? E eu fazia o que queria. E, e na verdade, tinhas, se calhar, o peito tão cheio que mesmo que te dissessem, tu estavas-te a cagar? Não, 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 ninguém me dizia que não. Pois. Entende? E na primeira oportunidade que tiveram de me dar a, a, a rasteira, acabou. A primeira vez que, eu te, que tiveram essa oportunidade foi quando eu vi de Londres, quando eu vi de Chelsea. estamos ok, mas para lá, então dos 16 aos 19. Sporting do, aos 19, mais ou menos 20, vais para outra ofensa. Yeah. E, como é, correu aí. E... joguei sempre. Subimos da segunda liga para a primeira divisão. Ok, boa. Joguei. Foi a essa altura que o Sporting tinha que me chamar para fazer a pré-época. Ok, não me chamaram. Não me chamaram. Tudo bem. Ficaste na Zia, logicamente. Mano, fiquei na Zia, não fiquei frustrado. E com o que eu tinha, imagina. Já yeah. entendes que a que, que, que moral que eu tinha, que não tinha, né? Né, com o miúdo, com o miúdo não, tinha, não tinha feito nada no futebol, por isso certo. não poderia, não, não, não podia Tinhas ter esse feito. Mas que na verdade não devias ter tido. Não devia ter, entendes? Mas pronto, mas e não tinha ninguém para me puxar ali, entendes? Para dizer, tu não fizeste nada, Fábio. Tu ainda não fizeste nada. Tu tens o talento, tu tens tudo, mas não. Entendes? Eu fiquei a treinar a parte, no Sporting a treinar à parte, a treinar à parte, fui para a Páscoa Ferreira. Não cheguei muito, fiz, fiz meia meio de jogos e vou para o Chelsea. Do nada. Mas e como é que do, do Passo vais para o Chelsea? Faz porquê? Porquê? Porque tinha uma pessoa atrás de mim que, que fazia acontecer. Que era o Jorge Mendes, né Ok. Por isso não, não havia impossíveis, né? Certo, certo. E hoje em dia também não existe. Prontos. É? E aconteceu, fui, fiquei lá, fiquei lá um, quase um ano. Aí foi quando tudo, mas foi quando não tinha regras, irmão. Eu acabava o jogo, jogava na segunda equipa, uhum. né? vinha, para, vinha para a seleção, vim para aqui para para, para Gaia, para, para o jogo do Chub 21, não voltei. Vim, vim não sei quantos dias antes e epá. Mas mano. ias fazer o que? Mano, eu ficava aqui no Porto, ficava aí, curtia. Mano, não tinha regras nenhuma, entende? E, e assim, mano. Deu, nunca deu. Muito culpa minha também, entende? Não estou claro. a dizer que os outros foram culpados. O principal culpado sou eu. Não é lógico. Entende? Mas as pessoas não. Não, não, me... Opa, não, não me meteram regras quando tinham que pôr, entende? E quando tu não metes regras, a gente pensa que é assim, não é? Uhum. Quando não é. E, e se nós formos a ver o futebol, está muito mais evoluído do que há, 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 nessa altura, não é? Ou seja, hoje em dia, não, não há cá dessas merdas. Por muito estrela que a pessoa possa ser quando é miúdo, hoje em dia, pá. Não cumpre regra, meu amigo. Treina logo ao lado, a é sei, logo é importante. É, at... é verdade, esquece. Já não aturam estas esquece. coisas, não, não é? Não te pagam ordenados, ou é. cortam-te não sei onde. Exatamente. Ou... Tu aprendes. A bem ou a mal aprendes. Pronto, é, ou seja, é. as coisas evoluíram. E, e não é só isso. Por exemplo, uh, a realidade, se nós pensarmos... Tu vês miúdos a sair com 18, 19, 20 anos por 80 milhões, 100 milhões... Milhões. Era de... muito provável, por exemplo, tu na altura, é, é. com 17, 18 anos, estás a sair por 80 ou 100 milhões, é, uma coisa é, é, do género. É. Se fosse no futebol de hoje mas, em dia. Irmão, é? e, e também tu vês aí a diferença, né? Aí vês a diferença. É que agora qualquer. qualquer miúdo, qualquer. Qualquer, qualquer pessoa sai por 80 vó, milhões hoje em dia. É. Pá, entendi, salvo seja. Atenção, não quero Não, mas não, não não, não, não. É mesmo. É, é qualquer, qualquer um, mano. Qualquer um. Então eu, eu imagino. Eu, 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 nesta altura. Como é que era? Ya. É. Porque, porque é isso. Que eu é muitos a dizer milhões, no... irmão. É muitos Sabe, milhões. Eu estava-te eu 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 a dizer no início. Que tu és a sensação e foste a sensação e o melhor jogador de camada de camadas jovens de sempre, de sempre considerado de sempre, e eu nunca, uh, ou seja, eu acho que nem o próprio Messi nem o Ronaldo não. chamaram tanta atenção nas camadas não dava, jovens, não é? Não, dava, não, dava, não dava, não dava, não dava. Aliás, uh, eu até tenho ali uma pergunta, depois pergunto isso na parte dos patronos. Já agora, malta, se vocês forem patronos, eu tenho um post onde faço, peço para vocês fazerem perguntas ao Fábio Paim. Enquanto nós conversamos vamos conversar ainda mais um bocado, e depois eu vou, vou colocar perguntas vossas. Um, não esquecer que este whisky que está aqui no, no, no meio Sim. da mesa, que é um de 12 anos, que é uma garrafa fantástica, é para ser usado caso haja aqui um, um, um patrono que faça a subscrição dos 50 euros, em que nós vemos um shot de cada um. um. Vamos continuar então. Oh, Fábio. Um, então, tu vais para o Chelsea, as cenas no Chelsea acabam por não correr bem também, não é? Mais uma vez, mais uma vez, por minha culpa, né? Porque tinha, que ter, tinha que aguentar mais um bocadinho. E né? tu estavas estavas no balneário com o Drogba <coughs> Sim, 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 sim treinava com eles muitas vezes. Treinava com eles. Qual era Tanto, da altura, tanto que tem a história né, que o Drogba foi me buscar a casa e deixei o homem não sei quanto tempo à espera. Foda-se, este gajo tinha-te uma moral, meu. Não, eu pensava que tinha, yeah, eu pensava já. que tinha. Não, não, tu tinhas moral, mano. Tu, a verdade é que tu tinhas moral. Se estava correto mano. ou errado, outra coisa, mas tu moral tinha. Não, não, mano. não. não mano. Mano, mano. Troco, Espere, o homem à é espera, não sei mano. quanto tempo lá fora. Mano, <laughs> mano os, o Bozingação disse: tu, tu não tu, não, Quando não dá, tenho que não tinha não dar mesmo mas... yeah, E Depois vieste para a seleção, depois estavas a dizer que não voltavas. Não, não voltei tal. mais, não voltei mais. E estava em empréstimo, estava de empréstimo, né? Uhum. E, e acabei por vir embora vieste para o Sporting outra veste vez vi para o Sporting e acabei no Massamá ok sem, sem tirar o mérito e toma Massamá certo foi, foi uma equipa que me recebeu muito bem que duas vezes do Chelsea direto para o Massamá aí acabou não há que, aí, vai aí, a aí acabou a minha vida não. então aí, então foi aí que tu sentiste o clique neste caso negativo yeah, de yeah. aí deixei de, de, merda deixei deixei de, de acreditar em ti deixei de jogar comecei a engordar Pá. Ah. Acabou tá mesmo. Há tá tal coisa, tá, ninguém atrás. Eu tinha contrato ainda mais dois anos com o Sporting e ainda estavas a ganhar. E ninguém atrás, a, entendes? Para te levantar, que é para não, miúdo, vamos embora, entendes? Então, mas por exemplo, tu aí tinhas mais dois anos de contrato obrigatórios com o Sporting, tinha, que eles tinha, não podiam tinha. fazer nada, recebias bem. E tu não pensaste assim: se calhar isto vai dar merda, <laughs> uh, deixa-me lá juntar dinheiro? Não, ainda fiz mais merda. Já não, não bastava a merda que eu tinha feito em, no Chelsea. Quando cheguei cá, fui rescindir o contrato. Foda-se, faz Vê-me Vê isto. Como é que é possível? E agora, onde é que estavam as pessoas? Estavam por trás de mim. Mas porquê é que rescindiste o contrato? Oh, mano, estúpido. Estúpido. É porque não, porque é eu é penso, eu penso, não, não estúpido, irmão. Estúpido, André estúpido. É, não... é por isso que eu estou-te a dizer. Eu só vou fazer merda atrás de merda, irmão. Mas não tinha ninguém para pôr a mão. Mas eu tinha aquele dinheiro a receber. Mano, nada. Eu queria o dinheiro para arrebentar o dinheiro, mano. Entende? E de repente vais tirar o dinheiro. Vais... Mas porque é que tu estavas achas... tipo fodido com o Sporting e disseste assim: não, eu não eu quero tava ter nada f... com ele. Mano, assim. já, eu digo, porque eu sou craque, né, mano? Na minha cabeça eu era a última blacha do pacote. Eu vou conseguir outro clube qualquer. Não vai faltar é, é, equipas, não é? Uhum. Ah, bem. Acabou, irmão. E depois daí massamar depois andaste em vários. Não, clubes, não, depois né? uh, andei, andei. Andei, andei. Andei, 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 andei para fazer um dinheirinho para me aguentar uhum. né? que já não era futebol, né? Era para me aguentar. Né? Opá, vamos então agora. Ok, isto é. L... <coughs> Vou-lhe chamar assim, pronto. É a parte uh, negativa desta história. Não, negativa, não, mano. Uh, não, negativa, o facto eu, eu, de eu, eu, eu mereci isso, irmão. Eu mereci isso. Sim, mas, mas não deixa de ser negativo, não é? Mesmo que tenhas merecido, sim, é? Sim, sim, tu, e sim. é bom tu, tu dizeres isso é e admitires: o erro é meu, não foi de ninguém, porque é muito, é muito triste quando se vê as pessoas que fazem é. merda e, e só culpam aos é. outros, não é? E nesse sentido... Sim, mas nisto tem muitos culpados, nisto tem muitos culpados, mas o principal culpado sou eu. E eu não, não, vou estar, não vou estar a tirar pedras pedra das pessoas porque uh, isso não vai levar a nada. Como é lógico, não vai nada é lógico. Um, fizeste amizades dentro do futebol? É para poucas irmão. Poucas. Poucas. Tenho, tenho, tenho o Carriço, tenho o Yannick, assim que eu falo diariamente, tenho o Semedo, o José Semedo, o Zequinha. Ah, tenho alguns amigos, tenho alguns amigos que eu posso contar. Quais são os jogadores de futebol mais conhecidos que tu, que tu conheces e que te dás? Mano, é assim, eu dou-me com todos. Tipo... Se na mim, Ronaldo. Cristiano Ronaldo, sim, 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 apesar de já não falar com ele há muitos anos, mano, porque agora ele já, né? Eu sabe que agora para falar com o King é complicado, né? Uhum. Mas se a gente se vir assim, eu tenho a certeza absoluta. Não logo. Ah, fogo, Então a gente, a gente conviveu juntos, a gente. Ficou para o Brasil. Ah, foi? Eu estive com ele no Brasil. férias? De férias, de férias. De férias ah, na horrível. altura. Ele, a seguir ao euro a seguir ao euro 2004 uhum. se não me engano mano, então, mas, mano eu agora só que eu quero dizer estou na minha vida irmão eu claro. estou na minha realidade certo, mas certo. estou noutra realidade uhum. e eu também não posso estar a, a vivo a minha realidade sou feliz da minha realidade e cada um no seu cada macaco no seu galho né como se verdade, diz verdade um, opa. Eu tinha muito, tinha muito interesse em, em realmente saber um bocadinho mais desta tua história uh, e está a ser muito porreiro estar a ouvir isto em, em primeira mão. Um, fico contente também pelo facto de, de tu fazer as palestras de fazer as palestras e, e, e usares este, esta falta de conhecimento que tinhas na altura e, e de arrogância, porque não deixava de ser uma Eu arrogância, sou... não é? Exatamente. De, de, a, pior coisa, meio... a pior coisa que um ser humano pode ter uh... é o ego, irmão. É claro. o ego, o claro. ego. A gente tem que, tem, que, tem que saber lidar com isso, irmão, porque isso é... Isso é hoje, hoje, hoje a gente está tá bem, amanhã... Entende? E se a gente é arrogante, se a gente não é humilde, se a gente não ouve... Uh, é complicado, irmão. É complicado porque depois, quando tu caís, as pessoas não, não te vão querer... Entendes? Claro, porque, porque é como Não é, é, irmão, não é? é? E aí é que as pessoas vão-te querer pisar mesmo. Claro. E, e eu tenho essa sorte que... Eu era arrogante, mas era arrogante para mim próprio, entende? Porque, ao final, ao final das contas, eu só me prejudiquei a mim e à minha família, entende? Não prejudiquei mais, mais ninguém, ninguém. entende? Quem, quem está a pagar o preço, quem pagou o preço somos nós. E um preço muito alto. Painho, obrigado por me contares e por abrir o peito para, para, para mim e para as pessoas que estão lá em casa a ver o devaneios. Agora vamos entrar na parte divertida. Não, vamos embora, vamos embora. Temos, queremos nos isso, divertir, não é? Isso é que eu gosto, irmão. Isso é que vamos. eu gosto. Mas não, mas é bom, irmão. É bom a gente também falar, vamos falar a, essas coisas falar que isso, que sim, que isso é, faz parte. E, e acho que, e acho que é, um, é um dever se temos a oportunidade de ter aqui uma pessoa que, que viveu tanto e que, e que aprendeu com os erros da pior forma. Vamos tentar passar então isso, não é? E ah, acho não, não, muito bonito é, tu certo. quereres passar isso e, e, e abrir-te e, e falar disso uh, livremente e, yeah. e, e à vontade. Mas agora vamos para a parte divertida, porque Sim, a verdade é que. E daí eu dizer que te considero um entertainer incrível. Porque repara, tu, uh, pá, tu tens histórias inacreditáveis. Uma das histórias. Eu lembro-me que o Pereira me contou, meu, eu ri-me muito, não? eu ri-me muito. Pá, porque tu tens merdas que não lembro ao diabo. Eu... Oh, mano, é... Uma desculpa -te de romper, Tiago, mas é isso que Por eu não tenho Deus. medo, irmão. Porque eu, eu às vezes eu falo as coisas, porque são as coisas que me aconteceram, estás a ver? Uhum. E, e eu acho que. Este tipo de, de, de programa, de programa né? uhum. posso chamar assim, né? Sim, sim. De programa é para a gente contar isso. Claro. Não é para a gente contar as coisas, só que há pessoas que levam isso ao mal, mano. E eu não entendo porquê. Opa, mas olha, quem leva ao mal, sabe o que é que costumamos dizer? Que vão para o caralho. Pronto, eu também preciso me de desparatar umas contas. Mas pessoas, podes, podes dizer: Podes para Calma, deixa-me beber mais um bocadinho de vinho que eu já vou disparar okay. uns um tantos. Oh, então, olha, vou começar aqui por uma história que eu acho muito engraçada. E tu conta jogar... lá essa que ele contou. Ele contou-me uma que eu ri me como caraças, pai, e que tu estavas no Oliveirense a jogar com o meu amigo. E, e... Eu já e, foste, eu já sei. e foste sair, pá. pá. Esse é. gajo foi sair para o Sardinha Biba em Braga, <laughs> para, o Bibo para o Bibo Ai, para o Bibo Para oh, Bibo Fir, com, a é... com a carrinha do clube. a do clube, ou seja, Pô. chegou com a carrinha do Oliveira, o estacionou lá e foi sair à noite com a carrinha do clube sem dar estrondo. Não, mano, mano. foda mano, é pá. <laughs> Foda-se só para ir. Mano, com a carrinha a, a dizer Oliveira em assim, grande, a mandarem fotos para o presidente, é pá, mano. Eu, mano, eu fui com a carrinha do clube, meu irmão. Mas, mas, vê mas... a cabeça deste doméstico. Mano, mas isto tem é muita piada. Mano, era uma carrinha daquelas velhas, sim, sabes, sim. de. de, de... Aquelas carrinhas para levar a equipa para os jogos, mano. Sim, sim, sim. Mano, fui para a discoteca, para o Bibovir, mano. E é aquela carrinha do clube, irmão. Foda-se. Mas o quê? porquê é que tu achaste que isso era uma boa ideia? Oh, mano, eu, eu não tinha carro, mano. <laughs> não, tinha, não tinha carro. O presidente deixou a carriga que era para levar, para a gente levar -os, quem estava no hotel para os, os treinos, de manhã. Uhum. Mano, eu disse: pá, a carrinha está aqui. Ah, não pediste? Só a carriga era minha. Eu tinha as chaves da carrinha, a carrinha era minha. Ah, eles deram-te a carrinha a ti? Não, deram a carrinha para levar. A, a carrinha era para estar parada, para levarmos para a gente de manhã. Ah, Estávamos okay, no okay, hotel, okay, okay. pimos para o treino. Eu estava com as chaves a tirarem fotos, mano. Eu na carrinha a tirarem fotos, eu disse ao presidente: não é verdade, o presidente está a mostrar umas fotos. Está <laughs> oh, aqui as fotos, porque que estás <laughs> Não é verdade. <laughs> não é verdade, presidente. Não é verdade presidente. Isso é montagem. Mas, isso é montagem. Alguém <laughs> querem -me... mais uma vez, querem-me foder a vida. Isso não é verdade. Como é que eu vou com a carrinha do clube? Oh, mas estás Isso é de <laughs> gênio, meu. Desculpa, mas -me, é <laughs> lindo, meu. <laughs> tu tens. Opá, eu eu lembro-me desta história. Não, não, que, não é essa, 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 essa. Eu lembro-me dessa é. história porque isto tem é muita piada. Tu tens aí histórias mas, irmão, que tu te lembras assim. Eu estava em engraçadas? Angola. Eu estava em Angola. E mano, eu fui para fui a discoteca. Fui para uma discoteca. Quando eu chego à porta, tão. Mano, era humildade, não era não Aquilo era um miúdo, mano. O miúdo tinha para aí sete anos, seis, sete anos, irmão. Uhum. De fato, o puto estava de fato, irmão. Mano, eu saí, eu cumprimentei o miúdo. Cumprimentei o miúdo e disse: Mano, o que, é que, que é que tu estás aqui a fazer esta hora? Não quero entrar na discoteca. De fato, mano. Um puto de sete anos, quer entrar na discoteca. Eu disse: Mas, Como queres entrar na discoteca? Não tens idade para entrar na discoteca? Ele disse: Não, eu vou entrar na discoteca. Eu disse: Está ah, bem virei as coisas peguei <laughs> <get -me risos> um no carro e embora para casa quando eu chego em casa deito-me acordo ao meio da noite ele não está nos pés da minha cama não ele está sentado nos pés da minha cama a fazer o quê olhar para mim ah <laughs> mano, não, mano, não mas mano, não olha a perceber. mano mano o miúdo esse miúdo estava de fato ele estava sentado nos <laughs> pés como é que ele entrou na minha casa como não estavas bêbado Mano, eu estava a dormir, eu acordei porque eu comecei a sentir umas coisas nos fez. Acorda ele sentado assim na, na camalha para mim. <laughs> oh mano, eu posso ligar, irmão. Posso ligar. E, e, e sabes quem é que é a pessoa? Não sei, mano, não sei quem é, que é a Até pessoa. Hoje? Até hoje. Até hoje não sei quem é. Mano, um puto 6 anos. Um puto 6 anos. anos na porta da discoteca de fato, mano. Foda-se. Oh mano, foda-se. <laughs> mano. Mano, levantei-me a correr atrás dele, não sei por onde é que Mano, não sei, mano. Até hoje? Até hoje, mano. até hoje. mano. Eu andei a, mano, andei a procurar. Eu perguntei às eu... seguranças, porque lá em Angola ficam lá uns senhores. E ninguém viu o miúdo, mano. Ok. <laughs> tens, tens mais histórias Mas engraçadas? Eu... tens Tu deves ter eu... muitas, meu, que tu mais. te podes lembrar de qualquer forma. Se a malta aí é se lembrar de alguma história porreira, mais aqui um patrono. Também se pode lembrar, não é? Pá, ah, histórias. Mariana, faz-me um favor. Mete-me aí, mete -me aí um, o, as perguntas dos patronos para eu ver. Enquanto aqui o Fábio se lembra de umas tinha, histórias tinha, engraçadas, mano. Mas tinha alguma que alguém me tinha pedido para contar, mas só que eu já agora. Para eu, já vou, eu já vou pedir para pôr-nos ali o chat em grande também. Eu agora. Então, então, faz uma coisa. Abre, abre então aí o chat para se sobre... senhora saber. Ah, Não, não. Eu visto, visto aquela história que, que, é que eu conto. Qual, qual? do da da coisa daquela Contava do Quando estava solteiro? Não, do, do, é pá, do não, mas isso rapaz, é isso é complicado que seja já já hum. isso aí já me trouxe problemas. Mas problemas porquê? Não do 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 daquele, trabalho assim. Mas, mas queres contar ou não? Epá, é mano, eu, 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 eu não queria tocar nesse assunto, tudo, porque isso já me trouxe problemas. Mas está a ver como é que ela é, não é? a tá ver como é que ela é, não né? é? Que é só contas se quiseres, ao é pá, não é melhor, não é melhor, não. É melhor, não. Okay, okay. Não, não, vale, não vale a pena, não é? Sabes, sabes que a ainda é pior. Trazer mais problemas para aqui, não é? Posso pôr em grande, Mariana, por favor, que eu não vejo Ai, cara, não, Tu és mau, tu és mau, tu és mau. Sabes que agora o pessoal tá... ainda é pior, porque agora estou a pensar que comeste o trabalho. Não, mano, mas eu não tenho nenhum problema com isso, irmão. Isso Olha, aí eu sou. Eu, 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 se, eu, se eu tivesse. É se eu tivesse solteiro, eu batia, mano. Batias um trabalho Eu bato eu o bato soldado. Eu abato o soldado. <laughs> eu, eu, o país, eu. Eu abato, eu mando-lhe abaixo. Só que não é o problema disso, irmão. Na altura, Manef, é assim, na altura, eu não estava... Eu não, tinha, eu não era mente aberta, entende, irmão? Okay. A minha mente ainda estava fechada. Uhum. Mas foi uma história que, que se passou comigo, entende, mano? Não quer dizer, se eu tiver que mandar abaixo, se eu tiver soltar e me apetecesse, qual é o mal? Tinha que pôr a picha para a frente, não é? é Pá, sei lá, mano, vamos tocar sino. Ah, vamos tocar sino, <laughs> Natal. Vamos-nos vamos, vamos bater, irmão. Isto está tudo bem, isto aqui a gente tem que ser felizes. Olha, estão aqui a dizer, fala de Malta. De, de Malta? O que é que se fosse assim, malta? O que é que sou assim... ei, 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 malta, é malta, malta. em malta eu comi muita pizza, pá. O clube, o clube pagava-me com pisa. A sério? Veste um sim. clube em malta? Então não tive. Mas onde é que eu não passei? Andei <laughs> é que eu não passei. Malta... Veste o recorde de mais clubes. Mano, de passagem, sim, mano. Eu passei quase mais de, de, de 200 clubes. Eu... Passei, clubes? passei, sim, passei. Eu já tive muito. Eu já de fogo, mano. Mano, eu fui para, eu fui para a malta com mochila, só com mochila. Com 90 quilos. Mas sem, sem, 90, cartão, quilos, sem de 90 quilos, mas não era de droga. Calma, no outro dia eu falei 90 quilos as pessoas começaram a. Cagar, não, 90kg de peso mesmo, de Ia, peso. Estás a ver? Para a malta, mano, com uma mala, mano, sem dinheiro, sem nada, só com a passagem. E os gajos pagavam-te em pizza? Mano, fui fazer testes, dormia no estádio. Dormia no estádio, fui fazer testes, só que eu estava muito pesado, mano. Mas vias que tinha qualidade. Mesmo parado? Já, vias assim que tinha qualidade. Tá Depois coisa, mano, assinei lá num clube, no clube, Moção. Yeah, man, fiquei lá ainda fiquei lá não botei pinto só comia pizza irmão yeah, eu já tive malta a sair e aquilo tem pizza em todo meu lado meu irmão mas só pagavam-me pizza <laughs> seis meses, porque aquilo só porque quando eu não queria vir embora Por porque tinha Pativil já viu falar de Pativil o que é isso Pativil é, um, é um sítio de, de, só à noite mano Ah, aquela zona da noite oh mano eu não queria vir embora mano não queria saber se comia pizza ou não Mano, for malta, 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 man. malta é demais. E eu fui lá tocar a malta. Mano, que é demais, pai, Há cinco ou seis anos, uma coisa assim. E fiquei lá, depois, fiquei, toquei duas vezes lá, duas noites. E realmente tem ali uma zona que é só discotecas hum. e bares, e depois a cena porreira é para quem está solteiro, é que aquilo está sempre a rodar mano, um, miúdas meu novas. Irmão, esquece, esquece, esquece. Porque tem é pessoal isso. de todo o mundo, ou seja, ali tu não há pessoal de malta. É de todo não, mundo. não, aquilo é dos do Estados Unidos, do, do, de não sei da onde, mano. Manhã, é esquece, tudo, esquece. Tudo, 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 mano, malta, se o senhor malta é muita coisa. Malta... Hum... Nunca teve cabeça de rapaz, cabeça eu tenho, lá dentro é que não tinha nada. <laughs> Mas cabeça eu tenho e não é pequena. Pergunta se ele ainda tem o um vizinho que se atira da janela. Aí I... o oh, catch, up, oh, catch mano, foda-se. Que história Final é. Final do mês, mano. Final do mesmo o gajo, não sei o que é que acontecia, mano, o gajo atirava-se do. do mano... A minha casa recheou aí primeiro, andar. Uhum. Ele, é do, ele é do terceiro. É que linda alto. Eu vou te mandar depois um vídeo. Mano, o gajo atirava-se, irmão. Eu só vi aqui com. <laughs> Eu só via, eu só via, mano, final do mês, mano. É sempre tudo final. Quando o gajo recebia o ordenado. Eu só via assim, pá! Mano, ouvia, ouvia mesmo, ouvias o barulho, irmão. Eu vinha à janela. Em vez de chamar a ambulância, eu deixava o gajo lá, mano. Por quê? Meia hora, eu contava. O gajo levantava-se, ia para o café. Foda-se! Mano, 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 mano. Isto mano. é lindo, mano. Mano, juro-te, mas agora, agora, o gajo, agora o gajo está lá, está todo torto. Não sei se foi das pancadas. No final do mês, André. No final do mês. É. Gajo Ora bem, que... vamos fazer alguma uma coisa. Uh, vamos ver então aí umas perguntas dos patronos, ok? Vamos ver aí umas perguntinhas dos patronos. Um, entretanto, eu já digo, daqui a nada, já vos digo quem é que vai ser aqui o convidado. Uh, o convidado não, quem é que vai ser a pessoa que vai sair comigo e com o à noite? Uh, não vou dizer já, não é? Yeah. Ele vai aparecer aí, entretanto. Uh, mas, entretanto, vou ver aqui, então, uh, perguntas dos patronos. Aumenta-me, por favor, Mariana, que eu estou sem óculos. Uh, Consegues-me aumentar o ecrã? Boa. Vamos, então, aqui a umas perguntinhas. Um, porquê a uh, paixão por futebol? Diz o Gonçalo com, Fialho. Com. Porquê é que tiveste a paixão por futebol? Epá, na verdade, eu não tive. Não, tive, não, não foi a paixão. Aquilo aconteceu porque no bairro não tinha muito mais coisas para fazer, né? ok E aquilo. Mas também é o, é o, é o que é o que, como se diz, cada um nasce com dor, né Uhum. E o meu foi esse, e, e pronto, e foi aquilo. Mas foi uma coisa que aconteceu, não, não procurei, por exemplo, o meu filho. O meu filho já. Ele, ele quer mesmo isso. Entendes? É craque. pá como é que eu vou dizer? Eu não, eu não, eu não acho. Crack era eu. <risos> <risos> yeah, crack era eu. Quando desculpa, me... filha. Yeah, yeah. <laughs> Mas ele, ele tem o que eu não tenho. Cabeça. Tem cabeça, tem a mim e a mãe dele, que é já, desde já agradecer, né? que é uma mãe espetacular. Top mesmo. E tem a vontade. Pronto. Tens que isso a vontade, a querer vontade e trabalhar é, é melhor do que o talento. Claro que sim, claro que Entendi, sim. mais nós, por isso, que chegaram da minha altura ao CIM foram aqueles que trabalharam. Certo? É o exemplo do Ronaldo, dos Nanis. Não, mas o Ronaldo, o Nani, é muito, muito, mas trabalharam muito, irmão. Muito, claro. muito. Claro. Muito, muito. E passaram por muito. Pergunta se ele podia ter feito mais para ter a carreira do que lhe imaginaram. Na verdade, já respondeste a isso, não é? Porque já respondeste sim, que não tiveste podemos... de cabeça na altura, etc. Sim. Uh, qual o maior arrependimento da vida dele se pudesse voltar atrás no tempo? Esforçava-se mais para chegar ao topo da carreira ou está feliz com as escolhas que fez, sabendo que desperdiçou um grande talento? Abraço do Donald. Como, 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 como. Uh, portanto, qual o maior arrependimento que tiveste e se pudesse voltar atrás no tempo, se te esforçavas mais para chegar ao topo da carreira ah, claro, ou se estás dúvida. feliz com as escolhas que fizeste? Não, é pá, feliz não posso. Se eu sei que estou feliz com as escolhas que fiz, estou a mentir, não né? Por isso é que eu. Eu falo Pode estás feliz como estás agora, mas não, tô... as escolhas não. Não, não. Sim. Feliz ou sou? Muito. E muito feliz. Sou muito feliz. Mas que as escolhas que, que eu fiz, não. E qual é o arrependimento maior que tens? O maior arrependimento que tenho? Não ter pensado mais em mim. Não ter, não ter, entende Ter pensado, se calhar, mais nos outros do que em mim. Ok. Yeah. Uma, boa, uma boa resposta e que dá para refletir, não é? Gostaste dessa? Gostei. Certo. Gostei. Obrigado. Senti, mano. Obrigado. Ah, oh, mano, eu estou seco. Estás seco? Ah, está a falar vinho, é isso? Não sei, mano, não sei. Só deixaste a garrafa aí do teu lado, eu sei que estou na tua casa, mas deixaste a garrafa. Aí, aí, aí. Adorei que ele tivesse mandado em direta. Qual, não, achas, não. qual é o seu Eu trajeto bem profissional? Bem Ele já disse, Fato, Muito obrigado, mas o Fábio, o Fábio já respondeu. Fátio Silva perguntou qual é o seu trajeto profissional até hoje. Adorei que tivesse tratado o Fábio por você. E também é bom ver que tenho meninas patronas e não é só gaitas por aí, é, é. Manuel Conceição. Qual a melhor e pior história na, tua, na, na sua presença na prisão? Tiveste ah. na prisão? Aquilo é, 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 é foi uma, uma coluna de férias. <laughs> Ele não, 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 não foi prisão, também está, meu irmão. Que não foi preso, estive na colónia. que na me de Teres. lá isso, meu. Ah, não sabias que é preso? Não, o que eu ah, é que fiz, meu? Epá, mano, é assim fui, fui apanhado com 4 gramas. De quê? 4 de, de, de cocaína. De cocaína, mas porquê? É. Porquê cocaína. que eu fui apanhado com as 4 gramas? Porquê é que tinhas as, as gramas? <laughs> não, porque um amigo meu, um amigo pediu-me para levar, uhum. só que eu estava em investigação, como eu tinha um BMW com um bem prestações e atraso viu <laughs> a pensar que eu estava cheio de dinheiro ou que que, que vinha, de... não? Mas foi, foi. <coughs> Olha, foi, foi uma das, das, das experiências que eu não quero repetir nunca mais, uhum. nunca mais. E, mas tirei coisas muito boas. Mas estiveste lá quanto tempo? Tive um ano. Porque com 4 gramas ficas yeah. um ano preso. 4 gramas, o... isso não faz yeah. muito sentido, até porque 4, 5 gramas pode ser para consumir, irmão. Mas o de, mas o painho pain, esquece. Não, mas o mas, país mas é verdade, já, 4 eu qualquer, não pode ser para um grupo de amigos consumir E era, e, hora, e, hora. e, então, e, e assim, era, e era, e era, eu. porque não queriam entrar no bairro. Não queriam entrar no bairro, mas também mas eu já eu também estava em investigação, tenho investigação. Mano, Eu tô co... um ano preso, um ano, literalmente. Um ano, um ano de tídeo. Como é que foi estar na prisão? Foda-se. Mano, complicado, é complicado, irmão. Eu não faço ideia de como é que deve. Porque o, mano, que, que, nem, nem, não, é a mesma coisa, não, né? não, não, não. É complicado, irmão. Qual mas é, que só que... é a rotina de estar na prisão, por exemplo? Ah? Qual é, que é a rotina de uma pessoa que está presa? Mano, aquilo é, aquilo é mano, esquece, eu não. Mano, isso é. Como é que eu vou te explicar isso, irmão? Aquilo é, é. Só que eu tive sorte, ao fim ao cabo, eu tive sorte porque encontrei muita gente conhecida. Pessoas que eu pensei que estavam a viajar, outras que estavam a trabalhar fora. <laughs> afinal afinal estavam preso. estava bem presos. <laughs> bem presos já. Não, mas é pá, foi, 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 foi uma experiência. No meio de, do mal foi uma boa experiência, porque deu, deu para ver que, que o caminho não, não é esse. Eu gostava de fazer por acaso, não <laughs> estou a ter aqui uma ideia. Não, eu também, eu também dizia, eu gostava, de eu gostava de conhecer. Agora de estar não, preso nunca mais está, em mal. Mas eu podia fazer um dia como. Uh... Prisioneiro, meu, era do caralho. Meu irmão, yeah, mas... Não sei se isso é possível ou não. Visto o Daniel Alves? Não, o que é que aconteceu? Não, viste? Há a cena da pedofilia, não sei o não, que... Que, que. Da violação? Que, que dizem que, que o rapaz violou, mano. Não sei se violou ou não, mas visto? E, e a prisão dele tem piscina e tudo. Mas ele está preso? tá mano. Não está fácil. Não sabia dessa merda. Mano. Mas isto aqui, mano, prisão, mano. Mas também, mas também é o que eu estou a dizer, mano. Não se mexe com essas coisas. Entendes? Uhum. Por isso, mano, eu também fui, fui apanhado. Olha, tive o castigo merecido, certo? Não é? certo Mas já paguei, já paguei. Estou aqui, é ah, o que é? Vestido de tá? leopardo, de leopardo, nas calmas. Abrir um bom vinho com um amigo e tá a ter pago, uma boa mano. conversa. Está pago, está pago. <laughs> uh, esta é importante, Diogo Ferreira. Podes mandar o pai para o caralho, por favor? Podes mandar, mano, estás à vontade. Não, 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 não manda, manda não, mas eu não. gostava até. Eu... Manda-me manda para o caralho. Oh, oh, oh pai, vai fora, eu estou na tua casa, mano. E então. Então vai-te para o caralho. Obrigado. Fodas a cabeça. Obrigado, mano. Fumavas muita gasolina. Mas, mas, mas o Manuel perguntou qual é que é a pio pior e a melhor história na prisão. Ah, a, a melhor não. A melhor foi do, do, do telefone. Como, mas do conta porque não do sei. Do isso. telefone foi que me que, que queriam que eu pagasse um telefone. Deram-me com o pau da vassoura, <laughs> bateram-me com o pau da vassoura, partiram-me o dente da frente. Mas peraí, quem é que deu o, com o pau da vassoura? Um, um, mano, preso? um, um humano. Um mano um, um um, lá. Um gajo lá. Mas porquê? porque tu queria-te roubar o telefone? Não, porque ele, ele queria que eu lhe pagasse o telefone, entendes? Um telefone que caiu, que estava escondido, que caiu, partiu, o telefone partiu, Sim. e ele queria que eu... Que eu pagasse o telefone, não, mas nós somos amigos, somos amigos, mano. Aquilo é cadeia, cadeia é riso, irmão. <laughs> não, mas somos amigos, irmão. Tá bem, eu e o gajo no dizer... coiso, o gajo pegou no, no, no pó de limpar a cela, pegou no pau de o pau partiu -me o meu dedo, mano. Mas também, mano também depois eu já virei e virei também, virei, mano. Eu disse, não, senão todos os dias vai me bater na cela, né? Pois. Se eu não mostraste algum tipo de atitude todos mas, os dias. Mas viraste aí, ele, ah, então. mano, então. E não lhe partiste nada? <laughs> não vale a pena dizer mano, eu só estou eu só a diz, eu vou dizer agora aqui mano eu tenho artes marciais não se metam comigo <laughs> quando eu fico muito chateado mano <laughs> e qual é que foi esse foi pior pronto e a melhor a melhor que cena é que tu te lembras que foi olha a melhor a melhor a melhor a melhor que não não foi melhor mas é para tu veres quando tu estás fechado assim mano é complicado foi estava a jogar a bola no Estávamos a jogar bola no pátio e eu torci o tornozelo. Torci o, o, o tornozelo. Uhum. E ali é lixado, irmão. Ali para te levarem ao um hospital, para tu saís da cadeia, é lixado, irmão. Para te levarem ao levar levar um hospital, irmão. Foi, mano. Fui, eu já estava preso para ir há 5, 6 meses. Para ir, irmão. Sem ver nada, mano. Sem ver nada, mano. Levaram-me ao um hospital. Que alegria. É uma alegria, mano. E, mano. e depois é que nem, nem, nem me algemaram, mano. A sério? Já, yeah, man, yeah. mano. Já. Por acaso os guardas sempre um não top. trataram. Já. Yeah, sempre foi fixe, mano. Foi um alívio, irmão. Estás tipo, estás com outras pessoas. Tá de, só com os guardas, sempre contigo, né? Claro. Mas, mano, um alívio, irmão. Eu disse, foda-se, mano. Tipo, parece que o ar é outro, estás a de... ver? Parece que estás noutro. E yeah, até eu acho que não foi muito tempo, né? Um, e, um com, ano... e com certeza também o dia que te libertaram, não é? Que deve ter sido fabulosa Ah, mano, foi se é, é uma sensação, esquece-me. E já pensa tu achas que, por exemplo, o facto de ter estado preso também te fez ver as coisas de forma diferente? A forma como tu olhas para a vida, de certas coisas desse género, percebes? Ajudou-me Ajudo a ver que, que, que há coisas que não vale a pena. Eu acho que, que, há, coisas que, que a pena, uhum. há coisas que não vale a pena, entendeu, mano? Há coisas que não vale a pena. Eu acho que a gente tem que ser pessoas corretas, mas não e... só por isso mesmo, pelo facto, ó oh, Fábio, repara. De nós percebemos, por exemplo, nós muitas vezes estamos tristes e. Ah, e sim, estamos sim, bem, sim, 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 sim. Pá, e, e não nos apercebemos que temos tudo, sim, não é? Sim, exatamente. E, e o facto de estás preso sem ver ninguém, <coughs> sem poder sair dali da tua cela. Mano, mano é, eu... é, é muito complicado, irmão. Por isso é que eu estou a dizer, não, não sei como é que. Tens que aguentar, não é? Mas como é que pessoas ficam 7, 8, 9, 10 anos presas, mano? Não sei como é que aguentam. Porque é aqui, irmão. Yeah. É aqui, estás a ver? Isto é que manda. Entendes? E por isso é que eu estou a dizer que não é para toda a gente. Não é, certo, para toda certo, a gente. Não é Para toda a gente. Só que eu tinha o apoio, tinha apoio da minha família, tinha visitas, tinha tudo. e Também sabias que era um ano, não é? Não, não, não sabia ah, não que era sabias? um ano. Eu tive um ano de preventiva. Ah, ok. Eu tive um ano à espera de julgamento. Mas acabaste por estar preso quanto tempo? Eu tive um ano, um ano, eu tive um ano uh, em tribunal, a ver, uh, né, até eles verem que aquilo era de não gravidade, né? Porque não, não tinha o porquê, né? Uhum. Opa, Uh, pronto, eu, acho que, eu acho que também em Portugal é complicado porque prendem para investigar, entendes? Uhum. Entendes? Porque eu acho que quando te vão buscar é porque já devem ter as provas de tudo, que é para te poder, né? Mas não, fiquei um ano preso e eles sempre a ver se havia mais alguma coisa, que não havia, certo. né Certo. E pronto, fiquei lá um aninho, pronto, chegou. Hum, concordas com as palavras do Cristiano Ronaldo que dizia que tu eras o melhor, que eras melhor que ele na altura da academia? Para ser se sincero, sim, na altura, na altura, na altura, sim. Ok, O que faz da vida? Uh, Foda-se, porque é que a malta está a tá tratar por você? Os meus patronos estão muito. O muito que é que hoje, meu? O que faz da vida? Ai, não, esquece. Eu é que não estava a ler da forma correta. O que é que o Pain faz da vida e planos para o futuro? Algo relacionado com o futebol. Uh, eu, tinha, eu tinha tinha um convite, um convite. Não sei se viram a, a reportagem quando, quando um dia. Um dia depois de eu ter saído, de, de ter estado preso, eu fui à Academia do Sporting. Tive uma entrevista com o presidente do Sporting, na Academia. E tô, tô, até, até agora ainda estou à espera, Espero espera ver se, se dá alguma coisa lá. Tinha um okay. projeto para mim. Boa, boa. Seria, seria, Importante. seria cereja no topo do bolo. seria uma coisa mesmo. Ok. Ok. Um... Esta pergunta é um bocado estúpida. Fumavas muita cansa sem algum... filtro? Não, não, mas já experimentei. <laughs> já experimentei, já experimentei. Eu estou na fase de experimentar. <laughs> yeah. Já experimentei, mas já experimentei. Não gostei, não gostei. Grandes respostas que gostei. É assim gostei Nelson Pires, achas que te faltou algum apoio emocional para saber gerir todo o deslumbramento que uma carreira de futebol proporciona? Achas que seria diferente se estivesses rodeado de pessoas que te pudessem aconselhar de uma melhor maneira? Abraço para os dois. Eu acho que no fundo o Fábio já respondeu a isso, Sim, mas podes certeza. dar aqui uma palavra Mas com certeza, com certeza, com certeza. Com certeza. Com certeza. Eu, o que eu faço agora com o meu filho foi aquilo que me faltou. Mas mano, eu acho que o destino, o destino é, é aquilo que tem que ser, irmão. Se não, se não foi, foi porque não tinha que ser. Muito bem. Pergunta ao pai como veio parar ao Oliveirense e pergunta se chegou a ir ao Ribaltas. É pá, de certeza. Certeza que fui, porque eu andei aquilo tudo. Eu, mano, eu andei aquilo tudo. Eu devo ter ido a ribaltas, de certeza. Andei tudo, andei tudo. Tive nas festas e... de. Esquece, não esquece. José, qual foi o máximo que chegaste a ganhar num mês? Um doordoado? Deve ser, sim. 60, 60 mil. 60 capa, que na altura. É pá, na altura, era, é, na, com na altura, quase 18, na 20 na altura, anos de na na diferença altura. é o que eu digo, isto é 3, 4 vezes mais Na que altura, na altura, na, altura era, na altura era Muito bem Mas também não dava, não dava quase para um mês Um mês, dois meses Mariana, eu vou-te pedir para, para abrir a porta ao, ao nosso convidado que vai entretanto depois, isto não vai acabar já mas eu vou querer receber aqui uma pessoa connosco no estúdio que vai depois sair à noite connosco, não é? vamos os três sair à noite e vamos filmar <laughs> e vai ser engraçado é o que eu posso dizer quem será quem será o pai da criança aliás é uh, mas antes disso vamos passar aqui aos giveaways uh, vamos passar aos giveaways uh, o que é que eu vou entregar hoje portanto eu em primeiro lugar tenho um, 100 euros da neste caso 90 porque já demos 10 da de, de solverde.pt eu posso chegar este para aqui oh. não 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 deixa deixa deste lado deixa aqui atrás Assim eu chego isto para cá e acho que dá para ver. Olha, olha confirma-me só se dá para ver na câmara. Mais para cá? Se calhar apinhas para, para trás, porque nós ainda não resolvemos fazer parte do estúdio. Posso me chegar para o lado também? Isso mesmo. Portanto, vamos fazer aqui o giveaway. Portanto, vamos ser, vai ser 90€ na solver.pt para os meus patronos. Depois vamos, logicamente, fazer aqui da luminosa. Diz, diz? Aí, a túmula está para tapar a cara. para tapar a cara. Se ficar aqui está bom? Tá bom, pronto. Então, vocês já sabem, costumam ver o devaneios. Uh, vou começar então por sortear aqui euros na solverde.pt. Vamos rodar a TÃmbula. Uh, aqui estão os patronos, no mínimo, de Tier 2 para cima. Aqui ficou um preso, portanto, vai já este. Portanto, o vencedor de. Aliás, não vou dizer porque eu vou rodar este, este Diogo Santos. O Diogo Santos vai ganhar. Vou começar aqui, depois os senhores da Solver deixo para o final uh, e ainda tenho aqui umas coisas para dar. Portanto, o Diogo Santos vai ganhar, eu vou pôr aqui o dedinho, vamos lá rodar aqui a, a roda. Portanto, Diogo Santos, meus amigos, vai ganhar 20 euros uh, de desconto nos LEDs aqui da, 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 da Luminosa. Portanto, vamos trocar a roda. Enquanto eu troco a roda, podes passar aí ao Pain, Pain. O que é que me tens a dizer? O que é que gostavas de partilhar comigo? Diz lá. Como assim, irmão? Uh, o que, é que, custa, o, que mensagem gostavas de passar à malta? Epá, mensagem que eu gostava de passar, opa, que sejam felizes, irmão, que sejam felizes, que cuidem da família, e muito, muito amor, muito amor, muito amor. Mensagem que passar. É isso que tu queres passar. E em relação, em relação à, àquilo que tu viveste, que mensagem gostavas de, de, de passar para os miúdos novos, o que é que ah, não, não. as pessoas? Isso, isso é aquilo que eu digo sempre, é que sejam humildes, que conheçam os conselhos dos mais velhos Epa, e, que, e, que deixem, e que não deixem de ser crianças, que é a melhor fase. Que é a melhor fase da nossa vida. E, e divirtam-se. A a, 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 quem gosta de jogar futebol, né? quem gosta de jogar futebol, se divirta. Ok, vamos então passar aqui para o, para o giveaway da Switch Technology. Portanto, a minha parceria que, para um, cenas de eletrónica, computadores, etc. Uh, o vencedor vai ser. O, vou abrir aqui a coisinha, a, male, a, coisita, a tombla. portanto O vencedor vai ser o. que é isto? Mirio Ferreira? Ou M. Isto é estranho? Não, Mário, Mário Ferreira. Mário Ferreira. Deve ter sido aqui um erro de impressão. Portanto, é o Mário Ferreira. Mário Ferreira, vais ganhar. Vamos lá ver o que é que tu vais ganhar. 10 euros em reparações. Portanto, se tiveres alguma merda para reparar, podes reparar. Uh. Pain, queres dizer aqui à malta quem é que vai sair connosco à noite hoje? Ainda vai entrar aqui um bocadinho mais? É pá, não, mais... não, porque eu vim entrar agora. Estamos... Diz... Mas eu ainda tenho que acabar os guibos. Podes dizer já, diz-te é, diz, agora quem é que vai, vai ser? Pimpolho, né? Pimpolho. Exatamente. Pimpolho, como é que é? Hoje é que eu quero ver a tua moral, hoje é que eu quero ver como é que. Hoje é que eu quero ver, ah. Conhecer o um homem. O homem é forte, o homem é forte, o homem, é homem tem moral. Ouvi dizer hoje, assim. hoje vamos, hoje vamos reventar com isso, irmão. Hein? Podes falar, mano. Podes falar. Ó Pode Tiago, <laughs> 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 oh, Tiago, eu vejo os vídeos do homem, o homem tem força, é Não, eu Quem, quem? Ah, sim, o Aluísio, sim sim, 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 claro, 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 não, claro, claro. Mas tu, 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 tu tens que idade, tu? Eu tenho 35. Tens a minha idade? É, somos mais ou menos. Ah, ok, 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 não, porque o Aluísio já é mais velho. Sim, sim, porque quando era muito, além de uma igreja evangélica, ele era evangélico. Ah, pois é, pois é, sim, senhor, sim, senhor, sim, senhor. Vamos então, aqui para com com licença, desculpa. Vamos aqui então aos três vencedores aqui da Prozis. Vamos lá tirar o primeiro. Portanto, o primeiro é o Telmo dos Santos, que vai ganhar, vamos lá ver. Telmo dos Santos, vais ganhar 20 euros em cosmética. Portanto, olha, oferece isso à tua namorada. Depois o. Mata Bicho, vai ganhar. Mata Bicho? Mata Bicho. <laughs> Esse é preto, não é? Não sei. Ah, 50 euros em loja, portanto, ficas com 50 euros à pala na Prozis. Uh. Ok. Uh. Não esquecer que o meu código na, na, na Prozis é Paiva, letra maiúscula. E também não esquecer Patronos, que eu 50% dos meus ganhos na Prozis e eu dou aos meus patronos em giveaway no final do mês. Portanto, não se esqueçam: Paiva na Prozis, que é importante. O António Carvalho é o último vencedor aqui uh, da, da, da roda da sorte do giveaway certo, daqui uh, do Devaneios. Para a para Ziz, portanto, António Carvalho, não é? Disse bem, António Carvalho. Vamos lá ver o que é que o António vai ganhar. Já estamos a terminar aqui os giveaways: 20% de desconto em loja, tudo o que tu quiseres. Maravilhoso, foi o melhor prémio que saiu hoje. Uh, e agora sim, vamos passar uh, aos 90 euros da Solverde.pt, ok? Que vai ser para o. Deixa-me tirar aqui um à sorte. Para o Ricardo Gomes, Ricardo, parabéns, ganhaste 90 euros na Solver.pt e eu peço a toda a gente que envie um e-mail para geral.tiagopaiva.com para receberem. Aliás, não, os patronos enviam mensagem privada no, no Patreon. Agora, malta, vou ter aqui algumas coisas para oferecer, algumas estúpidas, como vocês já sabem, não é? Um, um, mas para a semana vai haver aqui muita coisa interessante também para dar. De qualquer forma, uh, vou oferecer então aqui um, alguns objetos que tenho da, da Feira da Ladra. Vamos lá ver, vamos lá ver. Eu vou deixar o melhor para o fim. Portanto, vou começar aqui com o rato da Fox Gaming. Ok, ele está novo, como podem ver. Ainda, não está, por, ainda está por abrir. Vamos dar o rato da Fox Gaming aqui ao... Oh, António Carvalho. Oh, eu voltei a pôr os nomes, caralho. Meteste lá dentro da vou caixa? Meti lá dentro outra vez, que estupidez. Vou ter que baralhar isto outra vez. Ó é oh, Gui, estás pronto, meu? Já entras aí, meu? Yeah, yeah, yeah. Aqui a está ativa a está, ativo. está ativo. ele está ativo portanto ele está ativo. o rato vai para o vai para o ou para atenção para o Rafa Santos Rafa Santos ganhaste aqui o rato da Fox Gaming Pá, o gajo do, do, da semana passada que, que ganhou a torneira já não era patrono, deixou de ser patrono passado, tipo, na, nessa altura, portanto não valeu. Portanto a torneira vai... Mano, eu estou a dar uma torneira, não é, não é incrível. Não, mano, mas isso, tá isso, isso faz... Tá então, então mano, o rato não faz falta também. Não faz. Então... Mr. Lazy, ganhaste a torneira, ora aí está. Vou dar aqui uns fonezinhos da Marshall, ok? Uns fonezinhos da Marshall. Fonezinho. Bluetooth. Uh, estão aqui eles, aqui estão os fones da Marshall Bluetooth. Uh, vai ser para o deixa lá ver. Uh, António Carvalho tem que o tirar que já foi um dos que ganhou, foda-se <laughs> para o Olavo Carreira. Portanto, os fones da Marshall é para o Olavo Carreira. Um, opa, e depois tem aqui duas cenas que, portanto, que são os dois. deixa-me cá ver. Este também é igual, é a tal cena que a Ana Isabel tinha oferecido na altura no devaneio, que é de, para fazer sexo anal, um lubrificante anal, um relaxante <laughs> anal. Mas também era um patrono que já, não, que já não era patrono, que abandonou o barco. Ele que vá para o caralho. Não, vamos dar isto a outro, vamos dar isto ao João Pereira 30. Quem abandona, quem abandona o barco em alto mar. Não pode ser, não, não pode. Não pode, isso, pode ser. isso, isso esquece. E depois tem aqui outro, que é um, um, ejac um ejaculation control, ou seja. Para a malta que se vê muito rápido e que deve haver aí hum, alguns... Hum, que se, és tu, tu vens rápido? Hum. E agora tenho um vício que é quando me vem começo a chorar. Choro. Foda-se, opaim. Yeah, já, tá mas tá choro, choro. Não sei porquê, não Então, sei... olha, eu acho que vou abdicar desta merda De para os deixa, dos patronos. Não, deixa, vou... vou abdicar e vou-te dar a ti, mano. Já, yeah, já choro. Se te vens rápido, toma lá, mano. Não, se te vens rápido, tens aí o remédio para isso. Pá, e, e agora a última, mas mais importante, meus amigos, minhas amigas. O prémio mais valioso da noite. Okay. E o Guita pode concordar. Um CD ah, assinado do Guita Pimpolho. CD assinado. Vais assinar, Guita. Assinado do Guita Pimpolho. Olha, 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 amigos. Isto vai para o patrono. Tens te, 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 um para mim também, não? Né? Trouxeste um para ele? Tu andas-me com CDs, não faz isso? Ah, não, então, isto aqui. Isto aqui, isto aqui, isto é ligado. Lopes, ganhaste um GT. Um GT, Foda-se, um, um CD assinado pelo Guita Pimpolho. Guita, anda para a Guita connosco, caralho. Vamos embora. Anda aqui, anda aqui. Anda aqui, anda aqui. aqui volta. Grande Guita. Anda por este lado. Ah, podes ir por este lado, podes ir por este lado, não? Como é que é, eu meu irmão? Bom, como tu é que tu é? Tu muito prazer, tá, tu muito prazer, é? Muito prazer, ó, mano. Muito prazer, ó. Muito gosto. Senta-te aí, Guita. Senta-te oh, tá aí, tá aí meu. Brinco igual. Mano, porque... então, mano, então, tu sabes andar nisto. Pronto, já brinco são igual. irmãos. Não, sabes Ai, andar é nisto. Sabes andar nisto. Está fixe, então. Senta-te tá aí, Guita. Estás fixe, meu. Pá, <laughs> tá claro, eu antes mais preciso tens de. sentar Pá, tens de esclarecer um assunto que eu ando tipo traumatizado, depressivo, um mundo de cada lado. Tens de falar para o microfone porque agora. Ok. E tens de pôr isto. Ok. Bora. É uma situação muito complicada, eu ando um bocado abalado, depressivo. Como é que eu hei-te explicar? Uf, aquela situação... Anda, chega mais para a frente. Ok, ok. Posso? Espera aí, deixa-me deixa ajudar-te. Espera aí, aí. aí. para aí, não, não, não. Olha, é? levanta pelo isto é, é seu eu quilos que tal Não, não, mas levanta-te da cadeira. Okay, Isso, tá. mais, levanta-te. Oh, foda-se, tá, Anda lá, senta-te agora, senta-te agora. Anda aqui. Oh, Tiago, obriga, é Tiago, obrigado, Tiago, é. obrigado. Não, eu ando, ando mesmo triste, em baixo Um bocado porquê, um bocado pressivo, mano, por causa. Opa, eu tenho que pedir aqui perdão em público. Aquela situação, afirmação retórica que eu fiz foi uma retórica do, do António Costa, Tino de Raz e, e André Ventura da situação da orgia. Pá, quero, quero pedir desculpa ao Tino porque o Tino ligou-me ligou há dias a dizer: Epá, estou a tremer todo, estou nervoso, se estivesse à tua beira, olha, não sei, estás a ver? Mas olha. Mas porque por causa de tu dizer que tiveste uma orgia com uma dessas pessoas? Oh, sim, o oh resto é... também não dava para perceber que era ele. Sim, mas eu acho que, tipo, ele ficou, ele ficou incomodado e eu peço quero pedir desculpa e pronto, e foi uma brincadeira. Mas, mas é mentira, irmão? Uh, é... Era uma brincadeira retórica, <laughs> Mas eu conheço o Tino, Pois, era uma brincadeira Conheces? retórica. Eu conheço o Tino. Ele vem cá para a semana. Eu conheço o Tino. Então, pergunta-lhe, quando eu jogava no. No, no Passo ele, ele jantava comigo. A gente ah, é um assim, porreiro, sim. não é? É um Sim, mas ele fez orgia, colou é mal, Otinho. Se fizesse orgia, colou é mal também. deixou o homem todo. <risos> <risos> não, não, é pá, pronto, é, é só para pedir desculpas Não, mas, mas olha, mas isso é bom. Tá bom, pede desculpa, mas se ele fez orgia, eu tenho que <laughs> Olha, ótimo, agora aqui <laughs> Pessoal, eu vou mijar e vou-vos deixar aqui dois ou três minutos não, vamos aqui. na conversa. É. Fiquem à vontade, Olha, eu já venho. É mas co, eu mas cor, conta, conta lá, aí. é assim, estás a ser humilde, estás a pedir Exa desculpa ao homem, mas é assim, mas se ele fez orgia, ele não gostou, não, tipo, oh mano, como é que eu ia te explicar? É constrangedor, porque no fundo foi um, uma situação retórica, uma brincadeira, percebes? E essa, seta, essa situação toda explodiu e ele tem família, não é? E sabes como é que é. Tipo? Mas todos nós temos. Mas então por que ele foi à orgia? Foi lá fazer o quê? <laughs> todos nós temos família, irmão, isso faz parte. Não, mas. Não, pronto, mas pronto, só tino, olha aí, o homem está a pedir desculpa. Não, porque aquilo foi uma situação retórica. Eu, Fiz o comentário do Luan António Costa até do André Ventura e foi uma brincadeira, percebes? Acabou uhum. por ser uma brincadeira, percebes? Sim, é. Mano, mas é é tipo que como dizer... é a comédia, não, não no fundo como é, no fundo isso, comédia. Sim. E, epá, acabou-me acabou, acabou, né? acabou, acabou, né? acabou acabou por trazer alguns problemas psicológicos, yeah. alguns problemas a me os meus problemas psicológicos, não é? Uh, porque eu tive uma relação nove 9 anos com, com uma rapariga, pá, depois tive uma depressãozinha, a minha mãe faleceu, a mãe dela faleceu, não, e, não, isso, e, pá, tive isso, aí uns episódios isso é, isso é. muito complicados, uh, opa, e portanto, andava mesmo em baixo com essa situação, percebes agora? Tipo, disse, ele disse: ligou-me a dizer que estava a tremer todo nervoso e não sei mas, o quê, mas ele não, ele não aguenta contigo, mano. Não, mano, mas não, não é, a situação não é essa. eu disse, ó Tino, desculpa lá, aquilo foi uma brincadeira retórica, estás a ver, não leves a mal, e ele disse: Ah, não, eu já te conheço e tal, mas não faças isso outra vez. Se estivesse à, à minha beira, disse que me agarrava e não sei o quê. Não, mas a ele, não tem, ele não tem corpo para não, ti. Não, ele, ele, ele estava a brincar, eu acho não. que ele, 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 ele possivelmente não tem ele, não tem, ele não tem corpo para ti, mano. <laughs> oh, oh Tino, oh, Tino. Tens meu um amigo, sabes que eu gosto de ti, mas cuidado. Não te metas com o homem, que o homem é grande, homem é... Tu não consegues. Não aguentas com o homem, pá. Não, não aguenta contigo. Não, mas, mas foi uma mas, br... mas é bom, é bom a gente pedir desculpa quando às vezes... Oh, vezes. Sim, a gente sim, também... foi uma, tipo uma brincadeira, percebes? E pá, não adianta andar em atritos por causa disso. Não, ah, é, mas já está feito, já me disse desculpa. E yeah, yeah. olha, mano, e hoje? Como é que vai ser hoje? Hoje à noite eu não sei onde é que... Ao para... É que não sei, irmão, porque eu não sou daqui. Exatamente. Eu não, sei, eu não sei onde é que o grande Tiago Paiva nos quer levar, eventualmente. Eu sou, eu sou RP no Escada Porto. Ah, é és RP lá? Sou RP no Escada Porto, ah. sim. Hoje aquilo está bom e hoje é a Noite das Mulheres. É a Noite das Mulheres, exatamente. Então. Uh, depois tenho, tipo... Tenho... Hoje eu não vou assim. Exato. Eu não posso chegar assim no, no Escada. Depois tem, tem, tipo, um bar boate que eu conheço, uma boate. Que é What ali na, na corga, corga de Lebão, perto de Canedo. Bote boate o quê? Boate You! Eh? Girls, girls. Ah, de... me levar a um bar de é mais ou menos isso, mais ou menos isso. Não sei se o Tiago Paiva quer ir. Pá, não sei. Não, mas temos que, que ir a uma discoteca, pá. Sim, eu acho que tu estás bem, acho que estás vestido a não, rigor. Não, não, eu vou trocar, isso só para o programa. Ah, ok, mas eu acho que estás programa. vestido a rigor. Se for eu uma discoteca, não sei onde é que o Tiago eventualmente. A gente, a gente já vê, né? Quer. Nós dois temos que nos divertir um bocadinho, né é? Olha, mas claro, já é, é muito irmão. gosto de conhecer. Igualmente, pá, tu, igualmente. tu tens um espírito, é aquilo que o Tiago, que o grande Tiago estava a dizer, tens uma estrelinha dentro de ti, percebes? Obrigado, irmão. Obrigado. Brilha, percebes? Não, Tem, eu não te conhecia uh, pessoalmente, via dos vídeos, né? Via dos vídeos. E, ai, aí, o mano, ai, mano. mano, olha, mano. É de, ai, ai, <laughs> é. Gostei <laughs> que tu abriste o champomim, lembras? -te? Ah, mas, de, uh, é. Espetáculo, irmão. Tens de continuar com esse, com esse astral, que isso é que. Agora é assim, a gente não pode agradar, agradar a toda a gente. Ah, exatamente. Né? Aí, nem, nem todos os santos agradam, não é? Não, então, yeah, tudo. como é que se não, mas diz que se justo foi espancado e na cruz, né? é uma garrafa nova do que não vê nada. Pode ser um bocadinho de pinto, sim, é tranquilo, só se for uma beca num Astres. Como os lisboetas dizem, uma beca. Uma beca, sou uma beca. Pela garrafa? Queres a garrafa Pode a mais ser? Ou não, Poxa. posso beber pela garrafa, tranquilo. Lá. Só tem mais uma mata, isso, mata isso, Está mata bem. isso, mata okay. isso. Deixem-me só dizer isso. isso é tremura, é tremura. essa tremura é do primeiro golo. Essa tremura. É normal, é normal, é normal. Deixem-me só dizer que eu quando fui fazer um xixizito, a Mariana disse-me que a malta estava a reclamar porque eu acho que quando virei mudou o dedo. Se realmente aconteceu, eu vou avar ver, e se realmente é um neon personalizado em vez de ser os 20 euros, eu vou dar logicamente isso. Eu é que, como estou neste que, ângulo, porque nós ainda não tínhamos aquela parte pronta do, do, do giveaway certo, do, do outro lado do estúdio, tive que fazer aqui para pronto, só para orientar. Uh, meus amigos, tenho aqui é uma proposta bem. para vos fazer. Vamos lá. Eu estou contigo. Tu, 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 portanto, o que é que você. Não sei se cabe, a merda é essa, meu. Não cabe, mano. Mano, eu, eu Tiago, desculpa, eu quero andar no teu carro. Tá bem, já andamos. Quero Mas a questão carro. aqui, podemos, podemos andar no meu carro na boa. Uh... Tem seguro, não né? tem Tenho. O problema aqui é que <laughs> o, eu queria fazer uma despedida de solteiro falsa do Guita hoje, mano. Só que o problema é que a t certo que eu tenho não te vai caber, tu estás gordo, ó Guita. Foda-se. 3XL, 3XL, mano, não Pois eu tenho um L. Um L? Ui, não cabe, só, só meio braço, meio braço. No, não, braço. Mas, mas, oh, nós podemos levar a lista e eu e o Pain somos a, os gajos que temos que pôr uh, tu a fazer cenas com as miúdas. Ah, ok. Mas está, está, era, era para ir aonde mesmo, mano? Oh pá, eu não pensei em nada, percebes? Hum. Eu não pensei em nada, pensei. É onde a noite nos levar. Exato. Opa, conheço o, cento, o 666 que é na Corga, na corga do Lobão, não sei se eventualmente... Isso é onde? É a corga do Lobão, ali perto de Canedo. Fica mais ou menos a 20 minutos, 25 não, minutos. Não, esquece, aqui. vamos Estamos para baixo, afoga-se. Oh, oh, olha, mano, mas aqui tem coisas boas, aqui... Pois, exato, isso é. Eu isso, gosto, é. Mas as terrinhas é melhor, não né? é? Mas né? a verdade é esta, é que é complicado fazer uma, uma despedida de solteiro falsa uma quarta-feira, não Mano, hoje é noite das mulheres, irmão. Está bem, mas, mas, mas tinhas, é que temos uma lista de cenas para fazer, de ele ter que dar beijos a dois, beijos não sei o quê... Beijos triplos. A motor, motorboob... Tu não gostas, não é? Beijos triplos. Tu eu gostas, não é? Eu sou pioneiro, não é? Eu série. vi, eu vi. Eu, <laughs> eu acompanho-te, mano. Eu vi, És pioneiro mano. em quê, Guita? Não te vou fazer. É, és pioneiro em quê? Beijos triplos. Oh, vai para oh, o caralho, oh, Guita. Foda-se, beijos triplos. Nunca houve pessoas a dar beijos triplos. Não, mas, mas já mas sou pioneiro nunca. Agora vais a sério. Dez pessoas ao mesmo tempo. Ah, não, então eu não espionei nenhum dos 10. Não, é mas tem 10 pessoas, tipo, todas se juntam em roda, ok? E depois é, uh, tipo a tocar piano, mas com a boca, estás a ver? Não. A sério? 10? A sério, a sério, 10 pessoas. Não, mas eu vi, eu vi um vídeo teu, não sei onde é que foi aquilo, mano. Foi no Escada, no Escada Mano, cada, coisa linda, pá, mas com bonitas, bonitos, Exatamente. Pô, disse, olha, olha o e tiras a camisola e o oh, caralho. <laughs> ah? yeah. mano, sim senhor, Opa, não, não sei, digam aí no, no chat o que é que vocês acham se devemos fazer a despedida de solteiro falso ou não? É que eu acho que vai ser difícil nós conseguirmos completar a lista toda, mas podemos tentar. Isso é que é desafio. Certo, verdade, meu. Se oh, for fácil, e, e, e as fácil. pessoas portuguesas vão saber que ele, que ele não se vai casar, mano. Tinha que ser com estrangeiras. O problema é que mas, não, há, não há muito mas você, Mano, para pois. Mas vão saber, vão saber como. Vão saber como. Oh, caralho, então, se, o, se nós estivermos é. na rua, lá, Ai, eu, rua e, estamos estávamos... lá os três, não somos propriamente pessoas desconhecidas, é assim, não é? Rua, ruas, se calhar aquela... Não, tu, para é, tu, tu é, tu é, tu sim, mas, mas, mano, oh, Tiago, mas é o que eu estou a dizer, mas podemos tentar. Sim, isso podemos sempre, é lógico. Podemos tentar, podemos, não é? Porque isso é que é bom, vamos... Tu não podes, tu tens mulher, não é? Não, mas é assim, irmão. Eu tenho, eu tenho mulher, mas isto é assim. Isto é assim. Isto aqui é trabalho, trabalho. irmão. Então, isto aqui, que... se eu tiver, tiver que beijar na boca, eu vou beijar na boca. E não havia problema se Isso faz... no... é porque a camisola não... eu posso depois ter que mandar fazer uma XXL para o Guita. Fazíamos no outro dia para o Guita e fazíamos hoje a despedida do de é mas... do Fábio Peim, O que é que acham? A seguir depois vou ligar, não é? Isso vou era, era épico, não, deixa, não. Era, era, era épico. Acho não. excelente. Acho uma ah? boa ideia, acho uma boa ideia, mano. Opa, mas ao mesmo tempo eu acho que era também épico nós fazermos uma viagem e fazer a despedida de solteiro lá na viagem. Ah, a, vi a viagem já prometeste ao vivo. Pois, é isso. Fazemos, se calhar, a, a, a despedida de solteiro <laughs> na viagem. A <laughs> viagem já prometeu ao vivo, não é? Já prometeu ao vivo. Se calhar fazíamos, era a despedida de solteiro na viagem que vamos fazer os dois, então, depois tens que me dizer que é para eu, para, eu, para eu me shippar. Mano, olha para essa cara linda, não precisa. Não, para de... eu me shippar, mano, para, eu, para eu ir, para ir tipo, de sunga, mano. Não, não. Ah, ok. Não sei eu, quando vou... é que vai ser, se vai ser no verão, mas já estamos com um peito de sunga bem. Treinar, tá estar a ficar dois meses ou três a treinar, está a O que é o quê? Não se fez a Não se fez Ah, pois não, mas, mas eu tinha-te pedido. Eu, eu, isso... eu, eu posso sugerir um destino, posso sugerir. Caraíbas. Não, mas tem que ser na Europa, tem que ser na Europa. Na Europa, Paris. Não, mas Paris é muito frio. Falavas que o grande João Sousa e o a Edu íamos todos para Paris. O que é que dizes? Ele foi há pouco tempo. Não, mas pode ser, pode ser, irmão, onde tu quiseres. Íamos a Paris, fazíamos lá um videoclipe de musical e tudo, a baila morana e o caraças. já estás a exagerar, Alguita. Acho que ele está a se emocionar um Ele já está a ficar excitado. Mas tu pensas bem, irmão? <laughs> Quer fazer um videoclipe? Yeah, <laughs> em Paris? Yeah. Qual é a música? Baila Morena, deixas-me delirar só de olhar para ti. Baila Morena, baila, rebola só para mim. Vamos fazer aquilo que só nós os dois sabemos: ser com o molhado de pé ou deitado. Rebola, rebola, este movimento <laughs> movimenta. Concentre, baby, e representa. Vai lá no som da minha filosofia. Este é o som da tem harmonia. Deixas-me delirar não? só de tem olhar para, para ti. Para baila Morena, baila, rebola só para mim. Yeah! Não tem tudo para correr bem à noite? <laughs> é, yeah. estou... Tem tudo para correr bem à noite. Não, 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 não. não, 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 não. Mas então, o que é Mas... que vamos fazer, pessoal? Aí no chat ajudem-nos a decidir o que é que nós vamos fazer hoje porque lá está, nós não temos t-shirt para o Guita de qualquer forma podem não, pode não ter a t-shirt e, e, hum. e, e temos a lista no telemóvel não é por aí. Mas, mas não se pode levar t-shirt? opa, mas? Oh, mas não tem a mesma ciência, não, é igual, não é igual, não tem o mesmo impacto para isso não se leva, e leva-se a lista no telemóvel e tem que se riscar o que ele faz, estás a ver? não, não sim se não tem o mesmo impacto mas a minha preocupação é, se fosse um fim de semana tu tens muita estrangeirada no Porto pá vamos ali à rua, abaixo das ruas das mano, galerias por, e tu mano, ias, por só isso, gente, Agora, uma quarta-feira não vai ter, mano, percebes? Como é o dia das mulheres pode ter, mano? mano o, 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 coisa, o coisa é esse que eu estou a pensar, mano, porque como hoje é um dia diferente, é pá, não sei, mas, mano, para mim pode ser então qualquer dia que eu queiras. Assim, vamos, metam meio o chat em grande, por favor, para nós conseguimos ler. Um, pá, eu ia sugerir então fazemos a despedida de solteiro do, do Guita. Em que eu e o padrinho eu e o pain, que somos os padrinhos, levamos a descer dos padrinhos, por tá um exemplo. Sim. Se bem que tu estás com a cena toda para alta e o caralho, mano. Não, não. Mas isto é, vídeo, oh, é mas, mas isso, isso, a gente está. Porque é assim, irmão. Eu, depois eu vou falar contigo, que eu só tenho que. Que eu não, não, não devia vir assim. Eu vou com uma, com uma calçazinha de ganho não vou assim para a noite. Depois. Porquê? Ah, mano. O que é que tem? Tu vais como tu quiseres, mano. Ah, sim, mas eu. eu... Hum? Hoje. O quê? É noite de Erasmus na boate? Olha aí. Pode ser uma olha ideia. Estás a ver? Estás a ver? É pá. É por isso que eu ideia. gosto dos teus seguidores. Os teus seguidores são bacanas. Não, eles são fedidos, meu. Eles são. Sim, são... senhora. Qual o destino? Amster... Ah. Ibiza, Milão, Amsterdão. Olha Ibi... Ibiza. <laughs> Ibiza, <olhe> Ibiza, olha Ibiza, <laughs> Só que Ibiza agora está a bom tempo? Buda... Budapeste. Budapeste. Olha, Budapeste era top que eu já não vou Buda... lá. 10 Budapeste mil, é loucura. É? Então, Budapeste, e não deve haver né? muitos pretos lá. Já, yeah, ficas a ganhar. É isso, fica a ganhar. Yeah. Olha, Budapeste é interessante. Amsterdão, não que. que, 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 que uh, Pá, Ibiza, Ibiza é mais do mesmo. Milão. é mais do mesmo. Não. Mas olha, mas Ibiza ou Budapeste, gostei. Eu acho que Budapeste era brutal, mano. Já. Yeah. Yeah, já foste a Budapeste? Não. Então, mas já me, já me falaram. Já te falaram bem. Já. Também há, por então, exemplo, Roménia. Roménia. Olha, estás a ver como é que tu sabes? Tu és bom, tu és bom, dizer, tu és bom. O yeah. pode ser. Mas olha, eu... é verdade. Uh, o Guita, o sítio... olha, o sítio que o Guita recomendou para a despedida de solteira é ideal. Porquê? Mas porque é aquilo é um bar? Santarém, é? Santarém na vou, vou, vou voltar volta a ser é, um, é um bar, uma boate, mas não é assim muito Ganda grande, é pequeno. E é na corga do bom, é para mas, é é é mas, mas, mas o que é que era é? um uma boate? Há 25 minutos daqui mas o que é Não um é um bar, é uma boate É um bar, é uma balada não estão assim as pessoas é. as mas alça, não, tu não, não tu é. tens que fazer as cenas da lista, não é, é pagar, caralho, então <laughs> Tem que ser claro, normal. Que sim, tem que ser normal, exatamente. Tens esse confiança? É só, Vais só, consigo, só, vamos né? conseguir fazer a lista toda? é oh, assim, eu acho que, eventualmente, se fosse nas galerias para uhum, Paris, estás a ver? Uhum. Se calhar. Estes seguidores aí também são maus, são maus. Se calhar conseguisse. Na boate, opa oh, a República, que República Checa. Ucrânia. Mas ah? temos que ver. Ucrânia. Outro... Ucrânia. Ah, <laughs> esse top guerra do Ucrânia e o Rússia que já chega. Ucrânia, agora não. Deus me ah, livre, Ucrânia, não, não, agora não. Opa, vamos fazer assim. Polónia, uh... po... olha, eu vivi na Polónia. Agora estou a dizer para Polónia. ir ao escado. No... Oh. olha, é o meu primo. O Malheiro, o Malheiro. O que é o que O meu primo, é o meu primo, olha o meu primo. Onde é que está? Está ali. Nuno, Nuno Jorge Malheiro, Polónia, Apola. Estavam... Grande Malheiro! Estavam a dizer para ir ao escado. É assim, se fôssemos Grande ao escado, ele começou a arrepelar e consigo oferecer Polónia, um shotzinho. Eu vai... agradeço, atenção, e... eu agradeço, mas não é por aí, meu. O que nós tivemos que beber, nós bebemos, não precisa de beber. Sim, sim, mas eu, ofereço, que mas eu ofereço uns jotzinhos, opa e depois não é só isso. E ter... eu não bebo jotos. Acho que, que vai ter banhinho. muita mulher hoje lá também, eu no já escada. Mas elas conhecem de caralho, então? Não, não, as clientes não. Há clientes diver... vers... versáteis que vão para lá, não é? Diversificadas. Diversificadas. Aonde ontem? Versáteis, sim. Diferentes, diferentes. <laughs> é Aonde <exatamente>. Ao <laughs> Guilherme? Nos, nos, ca... nos escada, mano, no escada. escada é bom. Opa, mas estavam a dizer ali, se há na noite na boate, noite de Erasmus. é muito melhor mais sítio, propício. É o melhor, não? né? é? muito mais é propício, claro. Um, de qualquer forma, uh, vamos ver aqui. Vamos onde é. ver. Nós já vamos decidir então onde é que nós vamos. Portanto, está decidido, malta. Vamos fazer a despedida de solteiro falsa. Um, olha aqui o Daniel. Sou RP na boate, vindo para cá que arranja três garrafas à escolha. Como, como? Está aqui um gajo a dizer que é, que é RP na boate e que arranja três garrafas à escolha. É oh, eu, eu isso também sou. Era capaz até de arranjar também. <laughs> Epá, falando com o chefe, com o Passos, que é o, o Ricardo Passos de Escada, também conseguia Não, estás a ver? É por isso que eu, eu queria vir muito ao teu programa. <laughs> Só para ter as garrafas que, para se à Queria noite. muito vir ao teu programa <laughs> para acabar com o resto do meu fígado. <laughs> Portanto, então vamos fazer assim. É despedida de solteiro falsa de hoje do Guita. Uh, vamos pôr a lista no telemóvel. O objetivo da noite é eu e o Payne conseguirmos que ele finalize a lista, se não conseguimos é o que é, Guita, tu podes ajudar logicamente Ok. Um, como é que é a nível, o, o teu inglês não é, não é incrível, não é Guita? small, speak very much uh, speak very small english Inca Ma ok, but okay já está fantástico, esse inglês vai ajudar imenso e o teu what's your name, my name is... e o teu inglês é bom? o inglês é da praia tipo? Da praia hello, how are you, you ok? what's your name? Eu também falo francês, vou levar com o cheveco Isto tem tudo para correr bem. <laughs> Foda-se. Isto tem tudo para correr bem, meu. Portanto, vamos lá ver aqui então. Vamos então fazer a despedida de solteiro falsa do Guita hoje, na noite do Porto. Ainda não sei onde. Vamos ver o que é que é melhor. Um... E depois sim, vamos pular provavelmente Budapeste, parece-me bem, uma coisa do género, com o Paym, fazer a despedida de solteiro falsa do Paym. Mas hoje é a é noite do Guita, não é? E yeah, aí, yeah, hoje é a noite do é Guita. É, é despedida, é despedida. Opa, eu por acaso tenho aí uma, uma musa que eu gosto bastante. Ah, opa, que até posso dizer que é conhecida do, via, do VR, de Via Rápida, estás a ver é conhecida por onde da malta mando-lhe um beijinho grande mas a diferença de idades é bastante e ela muitas vezes não me compreende e eu também acabo por não compreender a ela e é um mistério, não é? Talvez no futuro quando ela tiver aí mais 5 anos ou 6 anos em cima ela acorde, ela acorde para a realidade e veja o grande homem que eu sou, não é? Muito bem Uh, Guita, muito obrigado por teres aparecido aí por participares também na, nossa, na, na, portanto, na tua despedida de Sulfur. Já te conheço. Fábio, diz-me uma é? coisa: eu, eu no, no, no Devaneios, uh, agora cá, podes tirar aquilo, podes tirar aquilo. <laughs> desculpa, na desculpa. Boa. Uh, portanto, eu aqui no Devaneios, no final, faço sempre um conteúdo exclusivo só para os meus patronos. Eles podem ser patronos por dois euros é pouco okay. para ver o conteúdo exclusivo. Já somos quase mil patronos. Como eu disse, se chegarmos aos 2.500 patronos, eu vou organizar uma festa do caralho para os meus patronos vou aproveitar esse dinheiro para organizar uma cena em condições e porreira, e para ser memorável, em que junto a festa dos meus, para os meus patronos, deu eu fazer 34 anos e dos de, 100k de seguidores no YouTube, junto tudo e faço aí uma festa porreira. Uh, de qualquer forma, uh, para a semana não esquecer que nós temos a Pornstar Espanhola, muito conhecida, Júlia de Lúcia, com o Tino de Reis, vai ser muito giro. Uh, o conteúdo exclusivo, posso-vos dizer que, está, que vai ser fabuloso, não tenho mais nada a dizer em relação a isso, mas hoje eu não preparei nenhum conteúdo exclusivo. Fábio, hum, há aqui várias hipóteses para fazermos um conteúdo exclusivo ou contas, por exemplo, uma história que na câmara não podes contar, mas como é para uma cena privada já podes, ou por exemplo, podemos fazer uma chamada uma prank call, uma chamada tipo a alguém e eu dou tango a essa pessoa ou tu na brincadeira, estás a dizer depois que é brincadeira Uh, não sei se tem ideias. At Opa, uma, ch uma chamada para o time de raza era porrer, mano. Não, não, não. É, é, é uma... Isto é, é para o Fábio. É para o Fábio. desculpa desculpas. Desculpa, desculpa, desculpa. já, já queres me tirar? Já? <laughs> não, olha. Não, não, mano, não, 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 não. Podemos mostrar quem é o é a coisa. A gente, mostra, a gente liga para os teus patronos e, e mostra. E mostra o que a, a minha. aquela pessoa que eu te mostrei na foto e a gente vê se eles alinhavam ou não. O ah, que é que tu achas? Estás a dizer mostrares tipo o Traveco. <laughs> Mas então, então olha, a história do Traveco vai ser no conteúdo exclusivo. Pronto, a, gente faz, a, a gente faz, é a gente faz, a gente mostra. Okay. Contas a história do Traveco. E, e a gente mostra e a gente vê que é que ali é que alinhava ou não, não é? pronto e eu já vi para, ver eu é errado, para ver se eu estou errado. Para ver se percebo Não só, tu é que sabes, já tu <laughs> É verdade, é verdade, é verdade. Muito bem, meus amigos e minhas amigas, muito obrigado por estarem desse lado. Não esqueçam, é façam o registro no link que está fixado. E não esquecer que a partir deste momento é paiva na prósis a toda a hora. 50% daquilo que eu faturo na prósis vai para os meus patronos em forma de giveaway também. Como já sabem, a toda há mais de 2 em patronos. Hoje, a nível de, de produtos, foi o dia mais fraquinho. Na próxima semana, por culpa minha, logicamente, mas também porque não pode ser todas as semanas à grande, e até porque em breve eu vou fazer aqui um giveaway de uma torre, de um computador de mais de 1000 euros para os meus patronos. Portanto, uma pessoa que, que entra com dois euros, olha o Greg já a dizer foda-se, coisa linda, mano. Sim. Uma pessoa que entra com dois euros, não, neste caso 5 euros para os Tire 2, que entram com cinco euros e podem ganhar uma torre, além das merdas todas eu Também, vou, eu é também depois explicas como é que eu também vou entrar. Muito bem. Vou entrar, Muito bem. vou entrar nisso. Vou entrar nisso. Compensa só pelos guimarães. É, de é, um é, é bom, Visto o conteúdo exclusivo. Mano, depois tu podes também ver, solas da a, a SolPrós, mano, para ver se se mete a fazer um reclamozinho para eles ou qualquer coisinha. Tá bem. Né? Tá Já que eles estão, eles, porque eles estão em grande, estão a ajudar. Estás ah. a, a ao... falar de quem? Da Prós ou da sol verde? Sol verde, sol verde. Claro, A, próz, tá. a é de coisas de desporto, né? É, é. é. Ah, não seria... Sim, sim, eu depois encaminho e tu Não, falas não seria, seria que bom, né? Falar. Claro que não, o, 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 o não é sempre garantido em tudo. Não, sim, Entende? é isso que eu estou a dizer. Portanto, o não já, já, já é, eu tenho. É isso, é isso. E só posso te encaminhar para as pessoas certas seria, e depois seria, se eles tiverem a Seria interesse, bacana, foi. seria bacana e tinha todo gosto nisso, em, em ajudar no que fosse preciso. Portanto, vamos não posso pedir muito mais, não né? Uh, pá, é assim, assim, não te pode pedir muito mais, que já está já tá ótimo. Não, podes pedir já sou se, eu puder, se eu puder fazer. Posso, te, eu posso tentar, né? Posso tentar. Né? Posso não tentar é, garantido. Não é, garantido. é como eu, também te posso pedir coisas <laughs> e que o não é garantido, né? <laughs> Mas pronto, então vamos passar aqui para o conteúdo exclusivo em que vamos ter aqui uma história do Fábio Pain uh, sobre um travesti e, e depois vamos visualizar e perceber se. Não posso dizer mais nada. Obrigado por estarem desse lado e meus amigos. Vão para o caralho, para a semana, Júlia de Lúcia e Tino de Reis. Tchauzinho. Vamos.